Olá, olá para você, boa noite, bem-vindo a mais uma live do Casemiro e hoje eu vou falar sobre um tema diferente com você. Peço aí para quem já tá na live, se puder, dar um feedback para mim se está escutando. Aqui para mim está ok, tanto o hardware quanto o software está mostrando aqui, está transmitindo voz. Enquanto o pessoal vai chegando, a gente vai bater um papo inicial aqui né, para esquentar a live, mas já vou adiantando. Que eu quero falar com vocês hoje sobre áudio, sobre som, sobre podcast, tá? Nossa, Casemiro, mas você é o cara do vídeo, né? Eu te conheço pelo YouTube, pelos uh, ou pelos artigos que você tem nos seus blogs. Mas para quem não sabe, eu também já tenho dois podcasts, né? O principal, que foi o primeiro que eu lancei, o Café com Tecnologia. Deixa eu até colocar aqui na tela para vocês. Já já eu apresento de novo esse primeiro aí que vocês estão vendo na direita superior da tela. E o de baixo, que é o Leitura Sonora. Né? No Café com Tecnologia, eu falo de tecnologia todas as terças-feiras às 8 horas da manhã. E no Leitura Sonora eu estou começando a ler algumas obras e gravar nesse podcast, disponibilizando capítulo a capítulo no formato de audiobook, de audiolivro. Tá? Então, já mostrando aí para vocês. Quem estiver na live aí puder dar um feedback, se está escutando, eu agradeço. Já aproveito para passar também as minhas redes sociais. Então tá aí. Facebook, Twitter, Instagram e o LinkedIn. Tá? Eu olho sempre para o lado aqui porque a minha tela de acompanhamento está aqui do lado. Eu tenho uma tela principal e na outra eu tenho o OBS Studio, que é uma das ferramentas de live que eu utilizo para transmitir aqui minhas live streams. Tá? Então o papo hoje é sobre podcast, né? É uma mídia que vem crescendo ultimamente e crescendo grande, crescendo bastante. Aí você fala: "Nossa, mas podcast é antigo, de fato". O podcast não é novo, ele é antigo, né? Ele já surgiu há algum tempo. Só que ele sofreu uma wave, né? Ele teve a sua crista ali e depois foi esquecido, né? E aí veio, vieram os vídeos, né? Vieram, vieram tanta coisa, veio tanta coisa junto com a internet. E agora, por algum motivo que ainda não se sabe exatamente, né? Porque está acontecendo agora o boom de novo, ele está surgindo novamente. Por esse e por outros motivos, eu decidi criar aí meus dois primeiros podcasts para estar tá falando de livros que eu gosto, de obras que eu gosto bastante que vai agregar, vai acrescentar na vida de quem for escutar, né, os livros que eu for ler e as notícias, a, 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 os assuntos referentes à tecnologia, que é meu core business, né, é com o que eu trabalho. Uh, e se você for ver os artigos pesquisar, pesquisar na internet sobre o podcast, você vê que existe uma crescente aí. Né? Uh, principalmente agora que o pessoal está muito recluso por conta da pandemia, né? a vida mudou a vida pessoal, acadêmica, corporativa. Quem estava indo na faculdade presencial está em casa no EAD, quem estava trabalhando no escritório está em casa no home office. Né? E por algum motivo, os podcasts estão sendo consumidos é, em maior quantidade, com maior frequência. Né? Então nós estamos passando nesse momento por um boom de podcasts. Tá tudo tranquilo aí, pessoal? Vocês estão conseguindo me ouvir? Vou fazer o sinal aqui porque talvez o som não esteja saindo e vocês não estejam nem notando que eu tô perguntando se o som tá certinho. Só para ficar tranquilo, tá? E tocar aqui. Um dos maiores erros de live é você achar que tá tudo certo. Eu assisti uma hoje no LinkedIn. Meu Deus, o pessoal lá, quatro pessoas. Uma, uma, uma live de mais ou menos uma hora. E aí quase no final eles foram perceber que o pessoal estava no chat... É um ponto de atenção aí também, né, para quem faz live. Eu vou trazer aqui no canal ferramentas de live, ferramentas de podcast, para quem quiser se tornar live streamer ou para quem quiser se tornar podcaster também. Lá no final eles foram perceber que o pessoal estava falando no chat. O pessoal estava até cansado já, né? Só ouvindo eles mostrar a tela, porque já não, já não tinha mais o que fazer, né? Tava no final da live. E o pessoal estava lá. Sem som, sem som, como eles não olharam para o chat, então eles não puderam ter esse feedback rápido. Então, se vocês que estão acompanhando, se puderem me dizer se está certo, eu agradeço. Mas aqui, eu estou acompanhando pelo monitor, parece que está tudo bem. Essa ferramenta que eu estou mostrando é uma das ferramentas de podcast, tá? O que, que seria uma ferramenta, uma plataforma de podcast? A Spreaker, ela foi muito feliz na descrição, porque ela resumiu aqui de fato o que traduz exatamente o que é uma plataforma de podcast. Veja, o Spreaker, ou a Spreaker, você pode chamar assim, né, se for referente à empresa, enfim. É uma plataforma completa para hospedagem, aqui tá a definição, tá? Hospedagem, criação, distribuição e monetização de podcast, tá aqui. Qualquer plataforma hoje de podcast, por mais ruim que seja, incompleta, ela vai oferecer todos ou algum desses itens aqui, ou parcela desses itens aqui. As mais completas, as mais conhecidas, as melhores, vai oferecer tudo, exceto monetização, que está começando a entrar em algumas plataformas. Algumas plataformas muito boas de mercado, que eu testei também, eu testei muita plataforma antes de aderir a Spreaker, é, oferecia tudo, menos a monetização e muitas pessoas fazem podcast é, porque gostam, mas fazem daquilo o seu trabalho. Então precisa monetizar, assim como um youtuber precisa monetizar o seu canal para viver de YouTube, senão não consegue pagar as contas, né? Assim como um TikToker, eu acredito, eu não sou TikToker, monetiza para poder conseguir pagar as contas. Não é diferente com o um podcaster, tá? E podcast, ou radialista, né, que é o pai do podcast, aí, né, é o, é o podcast ao vivo que já funciona há tanto tempo, com tecnologias tão ultrapassadas, desde lá do radinho de pilha, né, ele também né, ele ganha com isso, o pessoal da rádio ganha com isso. O pessoal que trabalha no estúdio, na produção, e quem tá no palco ali, quem tá fazendo o show acontecer, tanto na rádio, quanto quem faz e transmite podcast. Então é o seguinte, pessoal, já aproveito para vocês convidarem aí, convida as redes sociais, aí, as pessoas das redes sociais de vocês. Seus amigos, seus colegas de trabalho, se o assunto é pertinente, pode chamar para a live, eu agradeço, tá? Para quem não conhece meu canal no YouTube, quem tá vindo da Twitch aí, eu tô transmitindo pra Twitch e para o Facebook também, procura lá, Maurício Casemiro, eu falo de tecnologia e tem vídeo todas as semanas, tá? Tutoriais, vixe, tem muita coisa lá. E eu tô expandindo, não só a tecnologia, agora eu tô começando a falar de outras coisas também, do dia a dia, de rotina, enfim notícias no geral, tá? Os meus contatos estão aí, minhas redes sociais, repetindo então, Twitter, LinkedIn, Facebook e Instagram. Quem me procurar no Reddit também acha, tá? E, mais uma vez, eu vou colocar aqui uh, os meus podcasts, tá? Então, tá aqui, ó. Café com tecnologia e leitura sonora. E é claro que esses meus dois podcasts estão na Spreaker, tá? Eu experimentei para mais de 17 plataformas. Eu venho fazendo isso há um ano e meio, tá? Quase dois anos aí, experimentando plataformas, para ver se me agrada, né? Porque são muitas questões que você podcaster, que tá começando uma carreira de podcaster, que realmente quer trabalhar com isso, ou para você que simplesmente quer fazer por hobby, você gosta e você quer reservar algumas horas ali de alguns dias na semana, se você conseguir ou aos finais de semana, para se divertir, para reunir a galera, para conversar. E para fazer aquilo que gosta como um hobby. Tanto faz, você tem que analisar muita coisa, né? Você tem que analisar se a interface te agrada. Você tem que analisar a parte técnica da solução de podcast que você vai, vai adotar. É, quantos episódios ela aguenta subir? Quanto que ela te permite é, é, submeter de episódios de forma gratuita, sem te cobrar um plano pago? Porque a maioria dessas soluções tem plano gratuito. Óbvio que eles são sempre muito podados, né? com recursos mais escassos, com menos menos possibilidade do que os planos pagos que começa a liberar as funções mais pró, tá? Mas ainda assim vale muito a pena começar com versão paga. A maioria das, da, de quem, a maioria da, da, dos softwares de quem paga hoje começou com a versão gratuita e foi ali, ó, suportando, foi crescendo, foi subsidiando e aí conseguiu pagar a versão dois e aí subiu para uma três conforme vai crescendo o podcast e você vai ganhando ganhando dinheiro para reinvestir o legal é isso tá o próprio dinheiro do podcast que vai começando a surgir ou ao menos da audiência que você vai conseguindo reunir para depois não diretamente com o podcast, porque ele ainda é uma versão gratuita e não, perti, não permite ativar a monetização, mas levando o seu conhecimento, levando ali os seus, uh, o seu, a sua audiência né, do podcast por um canal do YouTube que monetiza já. Então já é mais uma, uma galera que está indo para lá e está ajudando a monetizar no YouTube. E essa parcela de monetização pode, em algum tempo, cobrir o seu investimento de tempo, por enquanto não de dinheiro, para estar tá ali. É, é, usando o seu tempo para poder. Produzir o podcast, editar, você vai ver tudo isso aqui comigo. Para quem não conhece, não sabe como faz um podcast, como se estabelece nesse, nesse mercado de podcast, você precisa gravar, você precisa editar, você precisa submeter, você precisa mexer na, na, nas tags para você subir corretamente com todas as informações. Tem muita coisa a ser discutida e eu vou começar a trazer esse assunto para o canal também, tá? Então, esse é o um primeiro vídeo que eu falo de podcast para fomentar a curiosidade em quem gostaria de ter também, né? Eu não sou um podcast profissional e expert formado no assunto, mas já tenho o podcast meu, meus dois podcasts há algum tempo e tenho estudado diariamente para me aperfeiçoar. Então, eu vou trazer aqui no canal do YouTube, nas minhas redes sociais e nos meus próprios podcasts, não de leitura sonora que é muito segmentado para e-books mesmo, né? Mas o café com tecnologia eu quero também trazer é, é, lições, aprendizados de como é, configurar bem, como é, deixar Basicamente, ali um bom podcast funcionando e trabalhando para você, monetizando ou não, tá bom? Então, uh, vamos lá. Aqui ó, ele diz uh, que você consegue gravar, gerenciar, distribuir e monetizar. Então, vamos começar a dar uma lidinha no que, que ele oferece aqui ó: a melhor plataforma de podcast para empresas. Aqui é porque você consegue ter um podcast corporativo, claro. Mais estruturado, com muitas pessoas fazendo colaboração, edição dos arquivos gravados de áudio, que nada mais é do que uma rádio que você grava e disponibiliza a, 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 o áudio depois. Hoje nós temos canais muito conhecidos como Flow, que é muito legal, quem não conhece eu recomendo, dá uma olhadinha no YouTube aí, eles têm o um podcast deles, mas eles, eles gravam ali os bastidores, o dia de gravação, numa câmera. Né? Ou seja, aí passa a não ser mais áudio, passa a ser vídeo também, e coloca isso no canal deles do YouTube. É muito legal e funciona também. Né? É um videocast ali, né? se é que esse nome existe. É um podcast com também gravação de vídeo. Nesse formato você acaba aproveitando o vídeo para subir no YouTube. Né? Não Lisa de você subir só o áudio. Eu tenho feito isso até o momento, porque eu também quero testar esse formato. Os meus podcasts eu também subo para o YouTube. Eu coloco só uma capinha lá animada com umas wavezinhas lá, que são as ondas sonoras e só o áudio rolando. Tem gente que deixa rolando o vídeo, o vídeo com o áudio óbvio e fica escutando porque a tela é estática não tem nada lá, mas você pode gravar. Né? Então vai depender também do formato. Você vai gravar solo, seu formato do seu podcast é só você falando com a sua audiência, ou você convida uma galera, geralmente uma pessoa só ou mais pessoas. Como que é? Isso é remoto e tem ferramenta para te atender nesse formato remoto, assim como tem as ferramentas de live que atende remotamente, você não precisa estar tá junto fisicamente com o host, né? que é quem está quem ali apresentando, é o OneCoreMain. Então tem, tem muito a ser discutido, tá bom? Se você tiver alguma dúvida no que eu puder ajudar, manda um e-mail para mim, tá? Maurício. tá? Inclusive daqui a pouco eu vou passar a, a próxima tela é a tela de a captura da minha tela vai ter o meu e-mail aqui embaixo para você anotar. Maurício. outlook.com Então você pode ter um podcast para empresas também. tá? Ah, ela já mostra isso aqui de cara, mas você não precisa ser uma empresa para ter um podcast. Você pode ser uma pessoa só, inclusive não precisa nem começar a pagar. Você pode ter a versão gratuita como eu já falei. O que, que eu tenho aqui? Publicação de podcast simplificada. Então, tá vendo aqui? Você organiza os seus episódios. Episódio gravado pela pessoa A, I, B e C. Você gravou junto? Você convidou mais pessoas? Disponibilizou um, dois microfones ali e fez um podcast com a galera? Cada um vai gerar uma faixa de áudio, uma track. Você pode organizar na hora de editar. Você pode monitorar as estatísticas usando a ferramenta da própria Spreaker. E você pode adicionar, aqui diz colaboradores, né? Mas você pode adicionar mais pessoas, tá? Você pode fazer até pelo Skype. Você não precisa ter um software também lá na ponta com seu convidado para instalar nada disso. Bom, assim que o seu podcast for criado é muito fácil publicá-lo nos agregadores, né? O que é um agregador? São as empresas que reproduzem, né? De fato, Spotify, Apple Podcast, Deezer, a nova Amazon Music Podcast, a, é, tem a Castbox. SoundCloud tem tantas outras hoje no mercado né ele mostra inclusive aqui algumas daqui a pouco eu mostro para vocês as compatíveis as mais conhecidas Google podcast por exemplo também é possível você distribuir tá como um agregador ele hospeda e distribui e o legal é que é assim ferramentas como essa você não precisa, por exemplo, pegar o seu arquivo que você gravou, editou, colocou vinheta, colocou publicidade junto ou não, uh, colocou efeitos, equalizou, né? fez ali uma mixagem do seu áudio para ficar bom, para ficar um áudio cristalino, para ficar um áudio bacana. Né? Isso vai depender do seu microfone, a qualidade do seu equipamento também. Mas deixou pronto. Se você não tiver uma plataforma como essa, você tem que assinar o serviço de podcast da, da Spotify para subir no Spotify. Tem que assinar o serviço de podcast da empresa B, C, D e e ficar subindo e acompanhando tudo separadamente e tudo pontualmente. Dá um trabalho grande, tá? Esse tipo de, de plataforma vai permitir que você, através de uma só plataforma, consiga uh, uh, subir de uma vez só, tá? Deixa eu já trocar de tela aqui para mostrar para vocês, ó. Então, veja. Distribuição otimizada, é o que eu estou falando. Ó. Vou até distanciar um pouco aqui, tá vendo? Ó? Com apenas um clique, você pode distribuir seus episódios para todas as plataformas e agregadoras de podcast, como Apple Podcast, Spotify, Google Podcast e muito mais. Vai ter uma página específica que mostra mais, tá? Monetização sem esforço. A capacidade de monetizar seu podcast não é mais uma exclusividade dos grandes criadores. Você pode monetizar cada reprodução por meio do nosso programa de monetização. Com apenas um clique, você adere aos nossos, ao nosso sistema de anúncios programáticos e insere ADS automaticamente aos seus episódios. Então, você tem os mid-rolls, que é no meio do episódio, os pre-rolls, os pro-rolls, né, que é assim que começa ou antes de começar a música de introdução do seu podcast, vai que você tem vinheta, geralmente tem, ou no final, quando você está finalizando, e você pode colocar nos pontos que você quiser. Não é a plataforma que determina onde que entra a publicidade. Que vai gerar a monetização. É você que def... você vai lá, escuta novamente depois que publicou, fala: opa, aqui cabe uma, é um bom lugar para colocar uma monetização, e você insere ali um ADS, tá? E você tem relatório de acompanhamento de quanto que tá gerando, é bem legal, tá? Eu gostei bastante. Bom, eu testei praticamente 17 plataformas diferentes durante quase dois anos. Tá? essa aqui é a que mais atende principalmente por causa por causa da monetização tem plataformas ótimas aí esse, inclusive a Anchor que é muito conhecida também a Spotify comprou inclusive a Anchor para ter os seus criadores usando ali é, as ferramentas que são dela né então a Anchor é muito legal ela só não monetiza ainda pelo menos até o dia que eu testei ela não estava monetizando para o Brasil precisava de uma conta lá nos Estados Unidos e aí não dava certo agora a Spreaker, não, a Spreaker, ela tá preparada para atender os criadores, os podcasters brasileiros, tá? Ela tá trabalhando fortemente aqui no Brasil. Então você pode monetizar já com a sua conta PayPal. Basta que você tenha lá uma conta PayPal para você conectar o seu e-mail e aí você faz a transferência quando a monetização cair, assim como acontece com a AdSense lá do YouTube, tá? Bom, tá aqui, ó. Grave onde quiser com o aplicativo Spreaker Studio. Vou falar mais sobre ele, mas é um aplicativo que você instala. No Windows, no Mac, no iPhone, no iPad, no smartphone Android e no tablet Android. Tem mobile para smartphone e tablet e tem aplicativo para Windows e para Mac. Ele é um estúdio. Você não precisa de software terceiro né, para podcaster. Então ele já está gratuito, inclusive, tá? Claro, só, só não vai conseguir subir grandes episódios com mais de não sei quantos minutos. Isso a gente vê na descrição do, do, do serviço. Mesmo com o Spreaker Studio. Né? Lá no servidor, ele só vai suportar até uma quantidade certa de horas, né, de período ou de tamanho de arquivo, se você tem a conta free, gratuita. Toda conta free né, ou teste tem uma limitação ali. Mas dá para fazer bastante coisa. tá? Se seus episódios são curtos, de até 30 minutos, dá para subir uma quantidade bem interessante de episódios, inclusive para você sentir se aquilo vai funcionar para você. Tá? Que é bom você primeiro sentir a plataforma, a ferramenta, como é que tá. É, funcionando para você, está tendo retorno, se as pessoas estão ouvindo, aí você analisa os relatórios, tem relatórios mais básicos lá que você consegue analisar e foi assim comigo, inclusive, tá? Com a Spreaker. Que engraçado, né? A Spreaker foi uma das últimas ferramentas que eu encontrei pesquisando na internet e foi aqui que eu fiquei. Então deu tempo de eu passar pelo trial, aproveitei bem meu trial e eu subi ela por conta da monetização, que eu queria começar a monetizar aquilo que já estava é, guardado, né? Porque você começa a monetizar desde já, a partir do Primeiro episódio que é ouvido ou baixado pelo seu espectador, ali pelo seu ouvinte, no caso é. E aí, você, claro, só consegue de fato resgatar esse dinheiro se você tem uma conta pro, né? Ali, assim, uma conta assinada paga. Mas ela já começa a guardar aquele dinheiro para você e você já começa logo na assinatura free a ver os gráficos lá de performance. Tá, é bem legal aí para quem quer seguir carreira de podcaster ou começar com o seu seu pequeno projeto, tá. Algumas pessoas falando muito bem aqui da solução. Uh, e aí eu vou começar a falar das features, tá? Daqui a pouco eu mostro o meu, o meu, a minha solução aqui para vocês. Uh, distribuição. Então para vocês verem aqui, ó. Spotify, Google Podcast, Apple Deezer, Amazon Alexa, né? Que é o Amazon Music Podcast. E aí tem a lista completa aqui abaixo. Ó, distribuição com um clique só. Você sobe o arquivo uma vez só, ele já distribui para Todos os seus agregadores de uma só vez. Eu, o trabalho é muito facilitado nesse sentido. Eu gostei muito. Eu nem sabia que funcionava há, há dois anos atrás, que eu não comecei, tive uma ideia, falei, nossa, eu acho que podcast é uma boa, deixa eu ver. Eu não tinha noção de nada disso. Eu comecei a estudar. Quando eu percebi que era assim. Nessas ferramentas que hospedam, que distribui, eu falei, nossa, então o trabalho é bem facilitado nesse sentido, né? No sentido de divulgar, de distribuir, de tornar disponível. Você não, você não gasta tanto tempo para isso. Distribuição com clique, então tá aqui, ó. Amazon Music, como eles chamam de Amazon Alexa também, Apple Podcast, Castbox, Deezer, Google Podcast, iHeart Rádio, que na verdade é a Spreaker, agora é a mesma empresa, tá vendo? Aqui, A Spreaker From iHeart. Agora é a mesma empresa, as duas estão trabalhando juntas, elas estão mais fortes, né? Uh, se eu não me engano, aqui é o Jamendo, não, é. Esse, esse ícone eu não lembro, tem que ver depois. Podchester. E aí vem, ó. A Radioline. A Sonos. Spotify, claro, que é a maior do Brasil hoje, né? Mais conhecida. A Stitcher. E a TuneIn. Tem mais, tá? Eu vou mostrar depois no meu CMS aqui, tá? Bom. De features, a gente vem para monetization. Deixa eu mostrar aqui a parte de monetização. Olha lá. Comece a faturar com podcast de um jeito fácil. Rentabilize sua paixão ou expanda o seu catálogo. Já tem um catálogo grande de podcasts, ou seja, você já é podcaster e você não está feliz com a sua plataforma, ou você começou o seu projeto pequeno e agora cresceu e a sua plataforma está te engessando? ou não está monetizando e você quer agora monetizar, você começou com um hobby, mas agora você viu que cresceu o projeto e quer monetizar vai para Spreaker tá uh, mas precisa de um sistema bom de gerenciamento e monetização ou talvez você apenas queira transformar seu hobby etc uh, fácil inserção dinâmica de anúncios já mostrei ó, aqui tem os pré-rolls, os pro-rolls, os mid-rolls onde você com começa a adicionar aqui ó as publicidades que você acha interessante tá a primeira a segunda tá vendo você pode colocar mais só cuidado para não encher de propaganda e é e o seu ouvinte sair correndo porque tem mais propaganda do que conteúdo que você está entregando, tá? Aqui também é legal porque existe uma equipe de marketing por trás da Spreaker. Você não precisa coletar e ficar selecionando quem são os anunciantes do seu no seu podcast que vão incluir anúncios nos seus podcasts. Eles mesmos selecionam os melhores anunciantes que pagam melhor e que têm assuntos mais é, alinhados ao que você está é, divulgando ao tema ou aos temas do seu podcast, tá? Acho isso bem interessante também e fundamental, né? Para não ficar estranho, né? Colocar produto ali que não não está alinhado uh, ou algo do tipo. Uh, aqui tá dizendo o que é o título? Ah, tá aqui, ó. Tá vendo? É isso mesmo que eu falei, ó. Simplifique com publicidade programática. Isso que eu falei, publicidade programática. Tá vendo, ó? Negócios e marketing. Então Uh, propaganda, é, propaganda programática ou publicidade programática se refere ao marketplace onde a compra e venda de anúncios de podcast acontece. Se a inserção dinâmica é o veículo com o qual os anúncios são entregues aos, aos seus ouvintes, pense na mídia programática como passageiro dentro do carro. Em vez de dedicar tempo à procura de anunciantes e parceiros comerciais, quando você monetiza seu podcast com o Spreaker, nós, né, a Spreaker falando, ajudando. Eu não sou da Spreaker, tá? Para quem não me conhece, eu sou um podcaster que adotei Spreaker, tá? Então aqui é a Spreaker falando na página deles. Juntamos o poder da inserção dinâmica de anúncios com o nosso Marketplace interno. Então tem uma equipe de Marketplace focada para trabalhar para você também. O nosso Marketplace é repleto de anunciantes que são prontos e dispostos a veicular anúncios de nicho para o seu podcast. Com apenas um clique, você começa a entregar anúncios relevantes para os seus ouvintes. Simples assim. Tudo certo aí, pessoal. Vocês estão conseguindo me ouvir? Me deem um feedback por gentileza, tá? Só para não ficar preocupado se o som não tá chegando. Parece que sim, tem uma galerinha assistindo aí. Só me deem um feedback por gentileza. Agradeço já antecipadamente. Olha aqui, ó. Flexibilidade ao inserir anúncios. Tá vendo? Pre-mid ou post-roll, que eu acabei, já falei várias vezes. Uh, seu, seu, se, se, é, desculpa, seus desculpa se os episódios antigos também podem gerar receita tá vendo aquilo que eu falei enquanto não estava monetizando eles guardam lá o que já gerou ali uma pré monetização quando você ativar a monetização eles já passam a valer já passam a contar no montante tá mesmo que seu episódio tenha sido publicado anos atrás com o nosso programa de monetização os ouvintes é, receberão anúncios atuais também tem isso se você tem um episódio que é muito antigo o anúncio que foi colocado lá, quando você publicou aquele episódio, não vai ficar para sempre. Eles vão sempre colocar anúncios que estão alinhados ao período atual. Então até os anúncios são atualizados para ficarem anúncios atuais, tá? Uh, já que os anúncios mudam a cada vez que os ouvintes escutam, o seu episódio será sempre atual, rele relevante e lucrativo. Potenciais anunciantes fazem lances. Uh, por um lugar no seu programa. Claro, quando você começar a ficar famoso, quando o seu podcast começar a ficar conhecido. E tem ferramentas que mostram isso, tá? O, ranking, o ranqueamento dos melhores podcasts. Tem uma porrada de ferramenta que dá pra gente trabalhar. Só pra vocês terem noção do que eu tô falando, é verdade. São dois anos. Opa, Luiz. Obrigado por entrar na live aí. O Luiz acabou de dar um feedback. aí, Luiz Fernando que tá ouvindo. Brigadão. Só pra vocês terem noção, isso aqui é sério, tá? Olha aqui meu meu acompanhamento do meu estúdio. Ó, aqui é meu estúdio, né? Meus links de estúdio e eu tenho aqui ó, podcasts, está vendo? CMS, alguns serviços como Mixcloud, SoundCloud, de Podcast Host. Olha aqui ó, links inteligentes. Validador de feed, gravação de podcast online, remoto, analytics de podcast, agregador de podcast. Então tem muita coisa. Fora isso, ferramenta de transcrição para pegar o que eu tô falando e transformar em um post dentro do meu blog. Audiograma para poder ficar bonitinho lá no, no Instagram, com umas vizinhas lá enquanto uma, uma experimentação do meu episódio rola e a pessoa vai, sai do meu Instagram e vai, vai ouvir meu podcast. Aí aqui são blogs. Palavra, é, site de palavra-chave, aqui já é para CEO, né? Para a parte de CEO. Então, são muitas ferramentas que eu fui encontrando, achando, testando e que hoje são fundamentais para funcionar no meu podcast, tá? Não é blá blá blá, não, é verdade isso. Bom, vamos para a parte aqui agora. Passamos por distribuição, monetização, vamos para o analytics, que é muito importante. Aproveita aí, ó, quem está no, no Facebook, na Twitch, acessa o meu canal no YouTube e já se inscreve, tá? Lá também vai ser publicado aí os meus podcasts, tá bom? Eu vou começar a gravar podcast e claro, vai ter o áudio no meu podcast, mas eu vou começar a colocar a gravação desses podcasts remotos, porque vai começar a ter participante lá no meu canal do YouTube. Se inscreve lá, ativa as notificações, se gostou do vídeo, dá um like e se tiver algum tema proposto ou que você quiser propor, sinta-se à vontade, tá bom? Estatísticas de download. O ouvinte, ele pode querer ouvir apenas, dá um play. No, pod, no aplicativo de podcast dele preferido, eu tenho quase todos no celular ali, né? O Spotify, o iTunes, o Músicas do iPhone, né? Que tem lá a parte de podcast, ou melhor, é um aplicativo separado, é o Apple Podcast. Eu escuto muito lá, é, tem muito podcast, é, programa mesmo, que eu tô falando, né? Programa de podcast. É, fora os meus dois, é, que eu, que eu é, escuto, que eu ouço, que eu assino, e que são exclusivos de determinada plataforma, por exemplo, tem vários, como a Spotify é uma das mais fortes aqui no Brasil, tem três ou quatro podcasts que eu, que eu assino e que são exclusivos da Spotify, então tem que ter o Spotify Player lá para poder escutar. Já tem outros que são exclusivos da Apple, do Apple Podcast, tá? Então essas, essas esses acessos que a sua audiência faz nos seus episódios de podcast contabilizam para a plataforma. A plataforma ela consegue coletar que tem pessoas assistindo a partir do Spotify, a partir do iPhone, do sistema operacional, daqui do Brasil, de Portugal, já Se é homem, se é mulher, porque esses metadados estão todos no player, na onde está ouvindo, na ponta, no seu ouvinte e ela coleta, tá? Uh, obviamente dentro da LGPD, né? Da LGPD que é do Brasil e de fora também. Então, daqui a pouco vocês vão ver a parte de analytics, ela é bem completa, tá? E eu falo dos planos também para vocês. Então, estatística de ouvinte dos podcasts. Uh, vou começar ali só os títulos aqui, tá? Para quem tiver curioso, só acessar o site da Spreaker, as informações estão lá, ó lá. Spreaker.com, Deixa eu colocar aqui para vocês no chat, tá? Deixa eu colocar aqui rapidamente no chat do YouTube, Facebook, na Twitch também. Deixa eu ir abrindo aqui as guias. Enquanto isso, eu à vontade para fazer perguntas aí. Se quiser compartilhar aí com a rede social de vocês, eu agradeço muito. Esse é o meu trabalho. Então, qualquer ajuda que vocês façam de compartilhamento, né, de divulgação aí, eu agradeço bastante. Ok, deixa eu ir para o meu YouTube Studio. Colocar lá no chat, o chatzinho não estava aberto aqui, só estou faz... acompanhando aqui um o chat de vocês, mas a ferramenta que lê não é a mesma que me disponibiliza a publicar no chat. Pelo menos pela Streamlabs, não. Se fosse a Melon ou a StreamYard, que é duas ferramentas de live que eu utilizo, elas permitem. Pronto, mandei aí no chat do YouTube, deixa eu mandar aqui no chat do Facebook. Mandei aí também e deixa eu mandar aqui no chat da Twitch. Pronto, deixa todo mundo no mudo aqui para não atrapalhar. Legal. Todo mundo no mute aqui. Vocês ainda aqui no retorno já? O som tal que ainda tá. Então estatísticas de curtidas do podcast porque dá para curtir inclusive na própria página você podcaster com a spreaker ganha uma página onde as pessoas podem interagir com os episódios, fazer perguntas por lá mesmo. tá eu vou mostrar isso estatísticas de seguidores dá para ter seguidores, estatísticas de origem, estatísticas de geolocalização de dispositivo, estatísticas de evolução de escuta do podcast, você consegue saber quando o seu podcast deu hype, estava hypado, estava né? com o auge dele e quando que ele começou a não ser ouvido mais, notícias muito antigas, defasadas, desgastadas, começam a ser menos ouvidas ou simplesmente porque já foram ouvidas, né? então o, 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 o episódio do podcast ele tem uma vida útil ali, digamos assim, ele pode ficar muito tempo, eternamente, ali enquanto seu podcast existir, existir e ser ouvido, enquanto você tiver com ele hospedado, não excluir da hospedagem o capítulo ali, o episódio, né? Mas ele tem um, um buzz ali, ele tem um hype, tá? E você precisa prestar atenção nisso, inclusive com o tema que você vai escolher, se tá alinhado com o que você quer, se é um tema que vai ter audiência. Ah, não vou monetizar, então eu quero falar sobre o que eu quiser. Não, eu vou monetizar, então vai monetizar, tem que prestar atenção se aquele tema é um tema que vai gerar engajamento, se não vai Gerar engajamento, né? Qual é? Tomar cuidado também com questões políticas, sociais, né? É, Para você justamente não ter o impacto na, na sua receita, tá bom? Obviamente, existem regras como existem no YouTube, então é bom você dar uma olhadinha nas regras do que é permitido transmitir nessas nessas nesses episódios de podcast com a Spreaker, tá? Olha, em questão de analytics, olha aqui embaixo. Se você tiver no plano free, você consegue saber os downloads e a quantidade de ouvintes, é mais básico, mas aqui já dá para você acompanhar muita coisa no sentido de acompanhando diariamente o volume de ouvintes e de downloads que as pessoas podem fazer download do seu MP3, se você permitir. Tem como bloquear e forçar as pessoas a ouvirem apenas nas plataformas ali, tá? Uh, eu prefiro permitir porque não tem problema nenhum, o MP3 está ali é, e outra, tem informações no próprio arquivo de MP3 quando a pessoa baixa para ouvir offline que aparecem no player dela. Então do MP3 leva para o site, leva para o blog, leva para o canal no YouTube. Então é uma rede de, de links que vai favorecer a tua marca, né? vai fortalecer a tua marca. Na, no plano Broadcaster, ainda é um plano Pro, por isso que está aqui embaixo, GoPro, GoPro, GoPro. Não é a GoPro câmera, não. É, você tem os downloads, os dados, os indicadores de ouvintes, aí você passa a ter aqui ó, as, os indicadores de curtida, de seguidores, de origem e de geolocalização. E no plano Anchor Man, que é o mais completo da família Pro é esse aqui que eu assino, você passa também a ter os, as informações de dispositivo e de evolução. Tá? Que é essa que eu falei do hype que você tem ali, do buzz que você tem daquele seu capítulo, tá? Bom, falamos sobre Analytics. Eu vou pular o Enterprise em Podcast, meu podcast não é de empresa, muito embora eu tenha uma empresa, uma consultoria, mas é meu, é do Casemiro, tá? Uh, e podcast Recording App. Então, ó, outras plataformas dificilmente, dificilmente, eu acho que quase nenhuma oferece um estúdio de gravação. Você tem que, ir. tem plataformas ótimas aí, muito conhecidas, Libsyn. Nossa, tem o, o tem o próprio o Anchor que eu falei que é da Spotify, tem muitas, tá? Tem muitas no mercado. Mas dificilmente você vai encontrar isso aqui. Você vai ter que ter um software separado para gravar, desde o seu gravador do Windows, se você quiser, tá? Não se acanhe. Tá? Agora, ah, eu não tenho dinheiro para comprar equipamento, microfone de qualidade, de estúdio, ou um condensador bom, como os da Blue Air ou os da HyperX. Começa com o microfone que você pode, começa com um headsetzinho assim, ó. Ah, não posso comprar um headsetzinho, esse aqui é da Jabra por acaso, é muito bom para fazer conferência no Teams, no Zoom. Mas eu comecei a gravar podcast com ele. Não precisa ser com ele, ele tem um preço até meio que alto. Pode começar com o um menor, começa com o celular. Já tem um celular, ele tem microfone, meu, funciona. Arruma um cantinho silencioso. Não, não, não tem cantinho silencioso em casa no, durante o dia? Tenta fazer à noite se não for atrapalhar ninguém. Vai para o cantinho ali, geralmente seu quarto. Ó, Pega a pauta, escreve no caderno, fica ali ó, com a pauta, olhando os tópicos e desenvolve aqui no celular. Tá? Faz ali os seus episódios. Se você acabar tendo um ruído, porque enfim o celular geralmente não tem solução de cancelamento de ruído ativa em real time, em tempo real, joga num software que vai tirar. Tem software gratuito que trata, como o Audacity desse aqui, ó, que é muito bom. Vou falar de tudo isso sobre aqui no canal, tá? É que eu vou começar a falar sobre podcast. Ó. Esse software aqui tem para Mac, tem para Linux e tem para Windows. Tá? Ele faz uma boa mixagem de áudio, edição de áudio, ele faz lá os cortes que você precisa, nos espirros que você dá, tossiu, espirrou, enfim, quer tirar aquilo do áudio, o cachorro latiu, o carro passou na rua, você consegue tirar. Você consegue tirar o chiado, o ruído, tem ferramenta para isso. Ele é gratuito e é bem completo. Geralmente os podcasters começam a editar os seus episódios com esse software aqui. Tá? Depois você pode ir para um Adobe Audition, você pode ir para um, acho que é rap, é rap, alguma coisa do tipo. Tem n softwares no mercado, para Windows, para Mac e para Linux. Eu vou falar também de muitos aqui no canal. Mas veja, na maioria de soluções de podcast, como essas, plataformas para hospedar e distribuir, a parte da edição ela é a parte e da gravação também, tá? Geralmente você tem lá. Vai, vamos pegar um, um, um Anchor. Tá? O Anchor é esse aqui. Deixa eu, eu. falo tanto nele, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Eu não sou, eu não tô sendo pago pela Spreaker, tá? Nem nada. Eu tô falando dela porque eu tô usando e tô achando muito boa. Então, não tem nenhuma, publica, não tem nenhuma publicidade aqui da, da Spreaker e não tô sendo pago por ela. Então, eu posso mostrar todas as soluções aqui sem problema nenhum. Essa aqui, se monetizasse, eu já estaria com ela, porque ela já é da Spotify, tá vendo? Buy Spotify. Então já faz o upload para lá, tá? Só que não monetiza, né? E não tem ferramenta desktop para fazer a edição. A ferramenta de, de edição dela é online. Você junta lá, inclusive, ela mesma tem uma própria biblioteca com Creative Commons. Você pode usar as músicas que tem lá, né? É, que os direitos de uso são da própria Spotify. Você faz um, uma entrada ali, aí faz um fade-in, aí faz os, a sua entrada falando. Depois, numa pausa, você coloca mais uma música no meio ou um efeito, alguma coisa, tudo via navegador. Tá? Não fica tão profissional, tão personalizado quanto você ir para um editor mesmo de desktop ali instalado. tá? Isso eu falo para vocês, mas para começo dá para você fazer muita coisa bem profissional assim, sabe? É... E aí o que eu estava dizendo é o seguinte: geralmente você tem que ter um software para gravar e outro para editar. É que a maioria também grava, mas tem software que é só de edição e tem software que é só de gravação. Então é você que vai escolher: eu vou escolher a plataforma ABC, mais o software de gravação, mais o software de edição? Ou não, vou escolher a plataforma C, mais o software que grava e que também edita? Ou ainda não, eu vou escolher uma plataforma como a Spreaker, que grava, que edita, que submete e que distribui e faz todo o resto na própria plataforma. Eu gostei muito dela por conta disso. É tudo no lugar só, facilitado, integrado. Vocês vão ver isso quando eu começar a falar do Spreaker Studio, tá? Uh, então aqui, ó. Esse é o próprio Spreaker Studio Desktop Mobile, tá vendo? Ó, programa de gravação de podcast, estúdio de áudio profissional. Deixa eu, deixa eu abrir ele aqui, ó, para vocês verem quem, de quem que eu estou falando. Ah, eu não instalei ele ainda aqui nessa máquina. Deixa eu aproveitar e instalar. Ó, baixar no desktop. Enquanto a gente fala, é bom que eu até instalo vocês veem a experiência de instalação. Ele é levinho, tá, pessoal? Ó, enquanto eu falei com vocês, já baixou. Deixa eu já abrir aqui o arquivo de instalação. É até bom que vocês vejam aqui o processo. Olá. Tá vendo? Esse é o estúdio de gravação da Spreaker. Então aqui ele vai pedir o seguinte. Para você entrar. Você pode entrar com sua conta Facebook, Twitter, Google, como eu fiz uma conta minha mesmo com e-mail, então eu vou entrar com ela. Através de e-mail. Uh, guia rápido, tá? Ó, esse é o guia rápido dele. Ajude, é, nós poder, queremos te ajudar a fazer a primeira transmissão, de um jeito descomplicado. Clique para começar o tutorial e aprender o básico em apenas alguns passos. Vamos lá, já que está oferecendo o um tutorial. Pronto para começar um podcast? Clique em REC. Simples assim, sai gravando. Primeira coisa que você tem que fazer. Óbvio, não é assim. Você tem que estabelecer o tema primeiro, né? Estabelece um primeiro tema teste ali, piloto, tá? Escolha gravar offline ou fazer uma live. Maurício, que live? Live de podcast. Assim como dá para você gravar um vídeo, você que é youtuber, gravar um vídeo editado, deixar ele bonitão e subir para YouTube através do upload para já, programado ou até a estreia. Eu fiz uma estreia, um vídeo que eu subi via recurso de estreia esses dias, que mostra lá, mas aí tem um tempo é quase uma live tem um tempo para começar, mas é um vídeo gravado. É, e aí, você tem as lives do YouTube que dá para você fazer em tempo real, né? Transmitir para YouTube a live. Aqui também tem. Então, na verdade, ele tem função de rádio também. Isso aqui é uma exclusividade do Spreaker, tá? Não é toda a plataforma de podcast que oferece podcast em tempo real. É uma outra coisa que eu gostei muito nele. Eu já fiz alguns experimentos e gostei muito, porque, meu, você se torna um radialista. Não só um podcaster, mas você tem uma, uma experiência ali de radialista. Porque você faz o seu show, você dá o seu show na hora, né? tomar cuidado que para fazer isso você tem que ter segurança não pode errar muito né você já tem que ter ali uma segurança de apresentar de falar de vídeos né tem uma você tem que já estar tá na escola de vídeo porque na escola de vídeo você já sabe falar você só não vai mostrar vídeo ali é, é voz né é áudio e ali ao vivo mesmo você vai colocando ali os fade ins fade outs que seria as músicas desaparecendo para sua voz entrar e ao contrário etc então tem esse recurso aqui e dá para fazer fica sensacional tá e fica mais humanizado a pegada fica mais uma conversa sabe não fica aquela coisa mais plastificada que você percebe que tem cortes né então vai depender do perfil do seu podcast o que você quer para o seu podcast tá eu confesso que eu quase não gravo mais podcast eu gosto de fazer Live porque olha só escolha suas configurações aqui está mostrando para você escolher os seus dispositivos qual vai ser o microfone que você vai usar qual vai ser o fone de retorno que você vai usar para poder ouvir o seu retorno ou não tá aqui ó o monitor se você pode dar um mute ou monitorar o seu áudio aqui tem recursos meu que são sensacionais nesse nesse estúdio aqui da, da spreaker que são os FX. Os efeitos de áudio tá então você tá vendo aqui ó esse aqui por exemplo é o de palma já já eu mando para vocês aí uma simulação então você fala alguma coisa no, no, no podcast ali ou gravado ou ao vivo e você quer animar é, geralmente as rádios fazem isso né tem aqueles efeitos como por exemplo alguém faz alguma coisa errado quimia né que dá errado tem esse áudio aqui tem esse efeito efeito de foto para falar de alguma coisa de celebridade de beleza ou de palmas quando Alguém faz alguma coisa muito legal, enfim. São vários efeitos que já vêm prontos, instalados, mas que você pode personalizar. Tá vendo ali? Ó, ele puxando um arquivo ali, ó, intro fx FXMP3, é uma, um, ou uma, um áudio, que pode ser uma música ou um, um efeito sonoro ali personalizado, que você traz para dentro desse estúdio da Spreaker, tá? E você tem o chat, que é para quando você transmite live de podcast. Uma rádio praticamente, como eu expliquei. Assim como eu tô conseguindo interagir com vocês aqui na live, isso é uma live de vídeo, né? O Luiz acabou de me dar um retorno aí. Obrigado, Luiz, mais uma vez. De que tá ouvindo, o som tá ok. Eu interagi com ele, agradeci. Vocês estão ouvindo, eu agradecer, eu li o que ele escreveu, poderia ter respondido pelo chat no texto também, como eu mandei o link para vocês, aqui também é possível, tá? Então a tal de Brigita, o Brigita aqui, né, é, falou, hello, ela mesma que tá fazendo esse podcast, e o pessoal começa a interagir ali. Com o showman ou com a showwoman, tá bom? Olha lá, veja você mesmo. Assim que estiver pronto, clique com o botão parar, veja uma prévia da sua transmissão ao vivo no site Spreaker ou continue usando o programa. Se você tiver com uma licença adequada do Spreaker, você consegue ter inclusive essas pirâmidezinhas que vocês estão vendo aqui, vai aparecer, ó. Aqui, tá vendo? São indicadores ao vivo de como é que tá o engajamento da sua live de podcast, tá? Da, da sua, do seu programa de rádio, tá? Deixa eu fechar aqui e apresentar eles de fato para vocês. Apresento-vos o Spreaker Studio, tá? Então, veja, botão gravar está aqui em cima muito fácil. Muito embora esteja REC, é para fazer uma brincadeira, porque o REC é muito conhecido por gravação. Até a gente aqui no Brasil fala muito ao invés de falar gravação gravando. Mas o software está em português, tá? Ó, aqui ele mostra o tipo de licença... Tá? Aqui ele mostra o quanto que eu utilizei das horas possíveis. No plano Anchor Man, eu tenho 1.500 horas para utilizar. Eu utilizei aqui ó, 8 horas, dá 1%. E já tem uma quantidade meio que considerável de podcast. Tá? Terça-feira que vem agora eu já tenho é, dois episódios gravados para o podcast de tecnologia e mais um episódio gravado para o livro que eu tô lendo, que é o livro é, Gestão do Amanhã de José Salib Neto e Sandro Magaldi, tá? Já estou preparando a leitura do próximo livro também. Inclusive, se quiser deixar aí nos meus canais uma indicação de qual livro você gostaria de ouvir, que eu gravasse para você ouvir, fique à vontade lá no meu podcast de audiobooks, de audiolivro, leitura sonora. Então, mostra até quando é válido o plano para você se controlar financeiramente, tá? Mas veja, eu tenho aqui ó, os rascunhos e os uploads. É para cá que eu vou trazer. Ah, Casemiro, antes de testar a Spreaker Studio ou de aderir a Spreaker Studio eu já tenho vários mp3 que eu gravei de episódios de podcast, sobe para cá, trabalha na tag e ele vai para o seu podcast, claro antes disso você tem que criar a sua conta, criar as páginas, tenha calma eu vou mostrar tudo, tá? olha que legal esse aqui, conectar ao Skype, isso aqui é um plugin da Spreaker é, chamado, utilizando ali né o Codec VB Cable, a, a, a sincronia VB Cable, para você conseguir trazer convidados para o seu podcast. Você pode ser, ter um podcast que é solo, somente você, mas você pode querer trazer convidado. Como é que faz? Chama o pessoal no Skype e usa a conexão, esse plugin do Skype com o, a Spreaker, para você conseguir. Olha lá, faz o download e instala. E ele já fica integrado, tá? Porque daí você vai conseguir capturar nesse mesmo áudio que eu tô gravando no, no Spreaker Studio, o áudio que está vindo da sua audiência lá no Skype. Que aí você grava um podcast com mais pessoas remotamente, tá? Não vai reunir aglomerar todo mundo. A gente está em pandemia ainda. Eu tomei a minha primeira dose, tenho 33 anos, mas já tomei não por conta da idade, mas por conta da minha diabetes, né? Eu tenho diabetes. Então, por conta da comorbidade, consegui, já tomei, já faz algumas semanas. Eu vou para segunda dose. Mas para você que não tomou ainda as duas doses, ou você não tomou nem a primeira ainda, não vai aglomerar. Então, faz, quer fazer o podcast, aguarda a vacina aí para fazer presencial, se você quiser, né? Ou você sendo host ou você sendo convidado, mas por enquanto tem como fazer pela Spreaker no Spreaker Studio, através da conexão com o Skype, tá bom? A galeria uh, Royalty Free, ele vai levar aqui para Epidemic Sound. Não sei se vocês conhecem, ó. você tem um desconto bem legal quando você já é, é um cliente da Spreaker, tá? A Epidemic Sound é uma, um banco de, de áudio. Tá? é um banco de áudio não tem os bancos de imagem que a gente conhece como Shutterstock, é, Adobe Stock tem fotolia né para os designers que trabalha com imagens profissionais para produzir por exemplo o designer da própria Speaker precisou usar essa imagem aqui que com certeza veio de um banco de imagens que ele, que eles pagaram lá que eles pagam ou não vai que eles têm um fotógrafo ou fotógrafos contratados para tirarem essas fotos, também é assim. O que você não pode fazer é pegar da internet, que aquilo que está lá não é teu. E às vezes tem direito lá de imagem. A mesma coisa são as músicas. Para quem é youtuber sabe que eu tô falando que as músicas e os sons e os vídeos que tem no YouTube hoje tem direito de imagem ali, né de uso, é, e você não pode copiar. Tanto que tem muito youtuber que há algum tempo é o famoso tomar strike, né, que é um aviso do YouTube que tá infringindo ali. Você pega, por exemplo, uma música de um cantor qualquer aí, coloca no fundo do seu vídeo, fica legal, né? Mas não é teu. Você tá pagando para aquele cantor os direitos. É, né para aquele estúdio de gravação do, do, da música do efeito sonoro os direitos da música você tá pagando os royalties ali então esse tipo de banco de, de, de sons de músicas é para você é uma assinatura que você tem né Deixa eu até acessar aqui Epidemic Sound Vou acessar o site mesmo tá eu uso ele tá eu uso ele até antes de ter a Spreaker eu usava para projetos do YouTube para músicas e áudios que eu quero colocar nos meus vídeos de, de background, assim de fundo, né, de entrada, por exemplo, efeitos que eu procuro, ah, efeito de vidro quebrando, efeito de fogo, efeito de, de dois pratos, assim, esses efeitos que ficam legais nos vídeos. Essa plataforma que oferece. Tem N no mercado, tem a Artlist. Quer ver uma coisa? Eu tenho aqui para mostrar também. Deixa eu ir aqui, ó. É, sonorização, olá, lá: Free Sound, Freestock Music, Zap Splat, B-Sound, a própria biblioteca de áudio do YouTube, que é gratuito. Lá você pode baixar tranquilo, desde que você mencione na descrição do seu vídeo embaixo que você está pegando aquela música ali. O B-Sound, e aí tem Dando Songs, Olha, tá vendo? A Incompetit, acho assim, que assim que fala, Incompetit. Uh, coleção de sons do Facebook, e também, se eu não me engano, aqui é gratuito. A Snail, a Jamendo, a Artlist e a Epidemic Sound. O fato é que, aqui, obviamente, você tem aqui os planos, né? Você tem 30 dias para testar, você tem os planos, tem os, o trial também, que é o de 30 dias ali, mas é aderindo a, a Spreaker. Em uma versão paga, claro, você tem um bom desconto aqui na Epidemic Sound. Se você é um cara que gosta sempre de ter uma música rolando de fundo ali no seu podcast, ou você quer uma música profissional ali que aí você ainda não encontrou na internet, não te agradou nenhuma ainda gratuita, você quer ali olhar na biblioteca deles, no banco de dados de música deles, para você colocar na entrada, na, na, na entrada do seu podcast ali, né? Ou na, na, no final, na finalização, enfim, isso, isso eles oferecem também. Bom. Fora isso, uh, vamos voltar lá para o Studio. Você tem as preferências. Então veja, no gravar ele me permite dar um rec aqui, ó, fazer uma live. Se eu quiser começar uma live agora de podcast eu começo. Ou eu gravo offline. Eu trago as faixas para cá. Então digamos que eu já tenha todas as faixas, tá? Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui na minha pasta de, de músicas. Acho que na local eu não vou ter, mas eu vou ter aqui na hospedada. Só um momentinho. Ó, eu tenho uma pasta de efeitos sonoros aqui. Todos estão já licenciados, tudo certinho, tá vendo? Ó, de tudo: switches, de aircraft, de ambiente. E eu uso para meus projetos de vídeo e de áudio. Então, não são músicas, né? São efeitos, na verdade. É, mas eu tenho duas músicas que eu sempre coloco aqui. E aí eu tenho o controle da playlist. Das, das faixas, né? Se eu quiser utilizar faixas diferentes de áudio, e quando eu adiciono aqui, eu começo a ter um controle como esse aqui, ó, igual esse controle aqui, que vai para cá e para cá. No caso deles é para cima e para baixo. Para poder fazer um fade in, fade out. A música começa alta e aí depois de alguns segundos eu faço um fade in nela, eu vou abaixando para ali abaixando lentamente para minha voz entrar. E vocês conseguirem me ouvir bem no meu podcast. Isso no ao vivo. Porque se eu gravo, se eu venho em REC aqui e escolho gravar, offline, por exemplo, ele vai gravar só minha voz. E aí no final eu pego aquele arquivo e eu tenho que ir para o editor de áudio e colocar lá no editor de áudio as músicas, os efeitos, os fade in, fade outs e assim por diante. Então ou eu faço assim, gravo sem preocupação nenhuma, só gravo voz, só gravo voz, não me preocupo inclusive nem em errar, porque depois eu edito no áudio. É, e depois eu edito lá no, no, no editor de áudio. É, ou eu faço praticamente um programa de rádio. Eu venho aqui no REC e peço para gravar live, mas já tenho as músicas todas prontas aqui. Me preocupo em entrar a música na hora certa, no volume certo, em tirar os efeitos, colocar. Olha aqui, por exemplo, esse é um efeito, acredito que vocês vão escutar aí, porque eu tô capturando o áudio da tela também. Tá? Ó. Então esse, por exemplo, é um efeito. Aqui de palma, né? Tem de tio, tem de vários efeitos. Eu posso adicionar mais efeitos aqui, então ele é bem profissional. Depois que eu finalizo a gravação, eu uh, tenho a capacidade de acessar. Deixa eu já mostrar o meu CMS aqui. Esse é o meu CMS, tá? Uh, e trazer para cá. Primeiro, eu vou trazer para onde eu tenho dois podcasts, então eu consigo gerenciar. Tá vendo? Ó, esse podcast que é o Café com Tecnologia, eu tenho oito episódios publicados. E aqui no Leitura Sonora, três episódios publicados. Ó, o espaço total que eu tenho e o que eu já ocupei. Vamos dar uma olhadinha aqui nas estatísticas. Ó, essa é a parte de Analytics. Acho que vocês estão vendo aí. Veja, são 1.211 downloads no total. Aqui ele mostra as lives desse mês. Esse mês eu não fiz nenhuma live de, de áudio ainda, nenhuma reprodução de programa de rádio. Os likes e os seguidores deste mês. Ó, eu posso... Tirar aqui e colocar sete dias, semana atual, semana passada, e mudando o range de datas, tá? Ou mudar com data específica aqui, ó, pontual, do dia X ao dia X. Então tá aqui os downloads realizados, as lives ouvidas, e aqui é o meu gráfico, tá vendo, ó? Aqui foram três downloads no dia 14, aqui foram três, tá vendo? Se tivesse live play, ele mostraria aqui no vermelho para mim. Então ele tá trazendo de 14 de junho a 13 de julho, né? Pegando sempre... Ah, o dia e montando um mês para trás. Então, ó, aqui eu consigo descobrir que nesse dia de 14 downloads, né? Teve uma alta aqui, foi porque eu fiz mais uma divulgaçãozinha diferenciada ali. Só de você redivulgar o que você já publicou num dia, você viu que aqui demorou, por exemplo, eu lancei aqui, por isso esse pico também, de 13, e depois eu esperei quase um mês para divulgar novamente, fazer uma divulgação de um episódio que eu já publiquei. Tá vendo como deu hype aqui também? Então não é porque você já gravou que você precisa divulgar uma vez só. Você não pode ser taxativo, cansativo, ficar divulgando se não vir spam. Divulgando muito do mesmo, né? Mas você pode a, a, estudar uma boa janela aí, e de repente, se no lançamento você divulgou num grupo X do Facebook, e nesse aqui, que seria uma rede divulgação, né? Um, um, uma divulgação do mesmo episódio é, em um outro grupo, em uma outra rede social, tá? em um outro canal e assim por diante. Bom, você pode achar o, você pode baixar o CSV para você controlar isso no Excel. mas olha, olha as curtidas, Aqui tem o número de curtidas. Aqui você tem a geolocalização, tá vendo? Então ele está mostrando quais países estão ouvindo o seu podcast. Né? interessante que, mesmo nos Estados Unidos, ó, eu tenho aqui ó, Nesse mês, nove downloads. Muito provavelmente são brasileiros que estão lá, né? Ou americanos que sabem uh, português, né? Estudaram português, sabem falar ou ouvir em português. Tá vendo? Ó? Esse mês, dois downloads em Portugal: uma, um na Finlândia e outro no México. Se eu mudar o meu range aqui, ó. A semana atual, últimos 12 meses, vamos pegar um ano de acesso. Tá vendo? Deixa eu, mudar, deixa eu voltar aqui para download. Olha só, aqui, olha que interessante esse dado. Aqui eu fiz um teste do meu podcast. Tá? O primeiro episódio, aqui provavelmente foi o segundo e terceiro. Ó. E aqui de fato eu comecei, eu decidi. Eu falei, vou ficar com a Spreaker. Ah, com a Spreaker tá? E aí eu tive os dados aparecendo mais aqui. Mais uma vez eu tenho aqui o total de curtidas de geolocalização. Tá vendo que aqui entrou muito mais países ouvindo os meus meus episódios? Bem mais países. Aqui, ó, por origem, aí vai aparecer, ó. Esse para mim é fenomenal, porque eu consigo entender aonde que eu tenho que atacar. Se é o meu público que tem mais é, que usa mais Spotify, por que que tá usando mais, mais Spotify? Qual é o meu público de Spotify? Tem um significado para isso, tem uma resposta para isso e eu vou buscando diariamente para conseguir acertar Acertar em que, Casemiro? No tema dos próximos episódios. É aquilo que eu falei, não adianta. Se é, se é por hobby, se você está criando o seu podcast para satisfazer um desejo teu e você não está nem ligando para monetização, então ok, você publica sobre o que você quiser desde que você siga as diretrizes da plataforma. Agora, se você está monetizando, você tem que pensar que se você quer monetizar, você tem que acertar, né? Acertar no público, acertar a audiência. Então, ele mostra aqui, ó, não adianta, né? No caso do Brasil, acho que a maioria o público brasileiro tá no Spotify. Só que olha a Apple Podcast, não tá muito atrás. Eu tenho bastante público que vem da Apple. Por quê? É o pessoal que tem iPhone. É o pessoal que tem iPad, é o pessoal que tem ali o iMac ou MacBook ou MacBook Pro ou Mini Mac, enfim, qualquer um desses sistemas operacionais mobile ou não da Microsoft que tem lá o aplicativo, o app da App Store, o Apple Podcast, ou que escuta pelo iTunes, que também dá para escutar pelo iTunes, tá? E aí, ó, pessoal que escuta pela própria plataforma, porque dá para escutar por lá. Veja só, aqui é minha página de podcaster, tá? Se você acessar speaker.com/user maurício underline cassemiro vocês vão ver que eu tenho uma página lá com a foto representativa com meu nome né coloquei uma descrição já coloquei meu blog meu facebook meu twitter porque daí eu começo a conectar minhas redes fica mais forte né minha marca e aí ó aqui em shows né que eles colocam shows eu acho legal isso aqui porque para eles cada podcast cada episódio é um show né não deixa de ser um show ali uma apresentação né eu tenho os meus dois podcasts essa é a visão da minha audiência, tá? Não é minha visão. Tanto que se eu pegar aqui... E... O microfone tá na frente, tá? Por isso que eu desvio a cabeça assim. E colocar numa guia não autenticada, ó lá. Essa é a visão de vocês, se vocês acessarem. Tá? Eu gosto muito do design da... da Spreaker, tá? Tanto internamente falando do CMS, quanto assim, ó, apresentando. Eu gostei bastante. Mas é gosto, né? Vai de vocês aí. Olá, Uma pequena explicação do que é o podcast, tá vendo? Ó. Um tag dizendo que é um podcast de tecnologia. Aqui já é um podcast de livros, tá? Então, se eu for abrir aqui separado, vamos abrir separado, ó. Abrir em nova guia. Abrir em nova guia. Olha lá como aparece para vocês, quando vocês acessam. Café com Tecnologia de Maurício Casemiro, um podcast de tecnologia, tá vendo? Eu coloco aqui, ó. Podcast sobre tecnologia e produtividade, com publicações semanais, todas as terças às 8 horas da manhã. E ainda faço um merchanzinho aqui, ó, para alguns links que eu acho interessante. Né? Uh, um, um e-mail de contato do podcast é separado é bem legal, porque depois você vai começar a receber indicações de temas. Ah, Casamiro, fala sobre isso, fala sobre aquele tema ABC. Né? Já leva o meu blog aqui e aqui também ó, redes sociais, e-mail aqui também. Então quer dizer, como eu falei, uma rede de contatos. Quanto mais contato você colocar de A para B, e de B para A, isso vai fortificando. Um fortifica o outro e sua marca vai se é, fortificando por conta disso. Canal no YouTube e aqui alguns links importantes para mim sobre os meus produtos de afiliado da Amazon, né? Então aqui você já faz uma merchan, você coloca os outros canais para a pessoa também te adicionar nas outros canais, nas outras redes. Só que olha aqui o que eu falei para vocês agora há pouco. Você ouve o meu podcast a partir de onde você quiser. Você não é obrigado a ouvir a partir daqui, da página da própria Spreaker. Você pode ouvir. Por exemplo, o último que eu publiquei, que foi de Hogwarts Legacy né? é um jogo aí do mundo de Harry Potter que vai sair agora para 2022. É, não na época do Harry Potter, antes, né? Nos, é, por volta de 1800. Está sendo bem aguardado, então achei interessante. Porque meu, esse meu podcast ele é de tecnologia, mas ele tem um viés também de, de nerd, né? de geek, desse mundo nerd. Então tá ali junto. É, coloquei aqui, posso dar um play. Veja, quando eu vou dar um play, ele aqui embaixo já começa a mostrar. Esse comercial que está passando agora, ó, antes de dar o play, você pode esconder ou você pode esperar o comercial passar para poder verificar ou começar a ouvir o podcast. Mas a Fiske por exemplo, é alguém que já está postando no meu podcast. Ela é uma empresa de publicidade, ela é uma empresa que está ali pagando a publicidade e eu vou receber isso depois, tá? Então, ó, já tá começando aí, Daí vocês devem estar tá ouvindo, inclusive. Vou dar um pause para não ficar meu áudio em cima disso aqui. Mas eu poderia clicar aqui no título também para ir para a página exclusiva, tá? Olha lá, Hogwarts Legacy, café com tecnologia. Você pode dar like, olha as interações aí, você pode compartilhar com a tua rede, embedar em algum lugar que você queira mandar pro Facebook, para tua rede, pro teu feed, pro teu Twitter, colocar, pegar um link, mandar no WhatsApp, no e-mail, no Telegram, para compartilhar. Tem aqui, ó, capacidades. E isso ajuda as outras pessoas, os seus próprios ouvintes fazerem divulgação para você, tá? Aqui você tem uma ferramenta de comentário para engajar. Então aqui eu falo um pouquinho, tá vendo, ó, vídeo sobre Hogwarts Legs, canal no YouTube, vão para lá. Então você que é ouvinte pode vir aqui e falar, ô oh, Casemiro, legal, gostei desse episódio. Você poderia fazer assim, assim, assado. Dá para interagir na página da publicação, tá? Isso é legal. Uh, tá vendo aqui? Essa imagem representativa é a imagem do episódio. A Spreaker permite que você personalize. Deixa eu ir aqui para vocês verem uma coisa. Ó. Vou voltar para o meu CMS. MyPodcasts. Ah, já estava com ele aberto aqui, mas não tem problema. Ó, eu vou aqui visualizar e editar o meu primeiro podcast para mostrar os episódios aqui, como é que fica por dentro, na minha organização. Ó, desse jeito. Aqui eu consigo trocar o título, eu consigo substituir o arquivo. Se eu notei que tem uma falha, depois eu editei, né? sem precisar perder é, a, a monetização e sem precisar perder os indicadores. Eles se mantêm. Isso é muito importante, tá? Claro. Você precisa subir. Quando você subir, você precisa ter certeza que está perfeito ali. Foi editado, né? Você precisa fazer um trabalho bem feito. Mas se você acabou escapando, você consegue baixar o arquivo de novo ou ter aquele original que você né, renderizou, gravou, fazer a correçãozinha que faltou e substituir o arquivo sem perder a monetização e analytics. Tá? Então aqui você vê a monetização desse episódio em si. Quanto que esse episódio está gerando de monetização para você? Aqui, ó, você consegue ver o gráfico. Focado no episódio, editar, tá? Compartilhar, você consegue? Ver todos os episódios ou excluir o episódio, se for o caso. Veja, se eu vier aqui na parte de editar o episódio, olha só, eu consigo mexer no título, trocar o título, eu consigo trocar o permalink, que é um link permanente para o seu episódio. Aí sim, aqui tomar cuidado, porque se você trocar o link permanente, aquilo que você já divulgou nas redes sociais, você precisa trocar o link lá de novo ou excluir a publicação e republicar, tá? Então, o podcast você consegue falar? Putz, subiu um episódio. Isso é difícil de acontecer, mas vai que você fez. Subiu um episódio de um podcast, mas era de outro podcast. Por exemplo, subiu o um episódio de Hogwarts Legacy no podcast de leitura sonora. Nada a ver. Então você vem aqui troca só troca o, o podcast. Tá? Uh, o link de download direto, quando você quer fazer com que a pessoa faça o download mesmo do seu episódio, se vai, ser uma se vai ter uma visibilidade pública, privada, que não pode ser ouvido por ninguém, ou acesso limitado, uh, onde você vai cobrar, tá vendo? Mais uma forma de você de você monetizar. Você vai cobrar pontualmente para a pessoa ouvir aquele episódio. É uma aula que você gravou? Publica aqui. É, determina que a visibilidade dele é acesso limitado e ele vai gerar aqui uma plataforma de pagamento. Você pode usar PayPal ou outras plataformas de pagamento. Estabelece o valor e publica o link que a pessoa, depois de pagar, vai liberar o acesso para ela ouvir o que você tem ali gravado. A descrição você pode colocar. Olha que interessante. E a imagem que você sobe não necessariamente é a imagem padrão. Essa é a imagem padrão do meu podcast Café com Tecnologia, tá vendo? É uma madeira aqui atrás, um computador aqui, não dá para ver muito, mas tem um computadorzinho aqui, tem um microfone aqui vintage, né? E aí tem o meu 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 desenho aqui, minha caricatura, e aí tem o Café com Tecnologia. Mas cada episódio não sei se vai dar para mostrar aqui na lista completa, deixa eu voltar lá. Podcast, visualizar e editar. Ó, tá muito pequenininho, mas eu acho que dá para ver. ó. Cada episódio tem um ícone ou uma palavra aqui dentro do café da xícara de café, que é o tema, que traduz o tema. Claro, não tem todo o título, mas tem a, a, a palavra-chave principal. Por exemplo, aqui no, no primeiro episódio que eu publiquei, que foi Home Office em Tempos de Pandemia, quando surgiu? Ó. Tá vendo que foi no dia 3 de julho de 2020? Eu tenho aqui o, a representação do vírus lá, e dizendo home office na xícara. Aqui no episódio 2, onde eu publiquei assim, ó, vantagem do VoIP, do PBX virtual e do softphone. Eu coloquei um ícone de um softphonezinho ali, de um PBX, é, e VoIP e PBX aqui dentro. E por aí vai, né? Para ficar personalizado, então dá para personalizar, fica mais interessante, chama mais atenção do que você colocar uma imagem para todos, que fica cansativo para quem já conhece. Né? até pode despertar a curiosidade de alguém ouvir porque viu uma capinha diferente tá do teu episódio de podcast bom aí aqui eu dou play né ele vai mostrando aqui o quanto que ele vai andando é igual no, no SoundCloud né para quem já já ouviu alguma coisa no SoundCloud deixa eu voltar a editar aqui para mostrar o restante é, aqui eu coloco as tags tá o CEO é muito importante search of Of uh, alguma coisa do tipo, uh, optimization, né? que é a parte de indexação de, de tags na internet. Se você coloca, como eu coloquei, Harry, Harry Potter, Hogwarts, Hogwarts Legacy, isso aqui vai ser indexado pelos mecanismos lá do Google, né, pelo algoritmo do Google, então vai aparecer por conta disso. Se alguém colocar algum dia podcast Hogwarts Legacy, com certeza o meu vai aparecer em um dos primeiros lugares. Tem mais gente falando aí no podcast também, mas na época que eu publiquei, eu lembro que eu fiz uma pesquisa e não tinha, então tinha alguns poucos, na verdade. Agora deve ter mais, mas tá lá em algum lugar. Se você não coloca tag, você já perde ranqueamento no Google, as pessoas não te encontram tão fácil no Google. Então é mais uma forma de garantir que você vai aparecer nos resultados de pesquisa, o seu podcast, seu episódio apareça. Se o seu podcast for para maior de 18 anos, se tiver conteúdo explícito, então você tem que flegar aqui, tá? Para informar, porque daí ele faz um filtro por idade quem está pesquisando lá pelo podcast. É, e aqui, a data de publicação. Tá? Você pode, inclusive, agendar a publicação. Você não precisa publicar para naquele momento publicar obrigatoriamente. Você agenda a publicação. Data e hora com tudo agendado e publicado. É bom ter recorrência, né? Bom, fora isso, eu tenho as opções de anúncio. Tá? Então, tá vendo o que eu falei? Ó, as pre-rolls, as mid-rolls e as post-rolls, né? que são os anúncios depois. Ó. Isso aqui é, um, é post, na verdade. Post-roll... É depois que termina eu tenho uma pré- roll aqui ó antes de começar eu tenho duas tenho três na, na durante o podcast Esse é um podcast até que que ó, são 36 é meia hora de podcast geralmente eu faço de meia hora tá então aqui ó eu tenho nesse ponto na metade e aqui também é você que vai determinar e aqui embaixo que você faz isso tá vendo ó por exemplo se eu quiser colocar ó lá, a barra embaixo mexendo em cima se eu quiser colocar mais um anúncio aqui nessa linha, né, que é onde ele tá pedindo para inserir. Eu posiciono aqui, vejo mais ou menos a, ó, essa linha aqui, mais ou menos aonde que ele vai parar, se tá muito perto do, do próximo, do anterior, insiro e ele vai pedir, inclusive, se é um anúncio duplo, se é único ou se é triplo, tá? E aí, deixa eu eliminar aqui e cancelar. Dá um pouquinho não, peraí, cancelar e reset. Pronto. Uh, é aqui que vai gerar as monetizações para você, tá? Você pode inclusive escutar aqui, dar um play, escutar e pausar para poder inserir no momento que você acha que é certo para ter ali uma publicidade. Aí é claro, como eu falei, a Spreaker vai, vai coletar as, as melhores publicidades que vão pagar melhor para você. É como se fosse um, uma disputa, né? Tem uma empresa A ah, querendo colocar um anúncio ali porque gostou do seu podcast, acha que tem, está de acordo com o que ela vende. Só que ela tá pagando X. Aí vem uma empresa B que também quer colocar no seu podcast um anúncio dela. Só que ela tá oferecendo um valor mais interessante. A Spreaker se encarrega de escolher quem paga melhor, tá bom? Uh, um outro ponto aqui, tá vendo? Ó, logotipo vai aparecer quando alguém fazer um embed, quando alguém fazer um compartilhamento do seu episódio de podcast, esse vai ser. Olha que bacana, olha que profissional. Que bonito, que bem trabalhado, né? Eu achei sensacional essa plataforma por conta desses detalhes, que na soma acabam fazendo uma grande diferença sobre a sua escolha, viu? Então aqui no embed, né? O embed é seria pegar ali um pedaço do seu podcast, isso aqui, o que está dentro desse quadrado aqui, né? não é um quadrado é um retângulo e colocar num blog para poder ajudar. Uh, Pedir para o seu amigo ajudar a divulgar um episódio no blog, deixar algum tempo ali, um, alguns dias, né? É, pedir para alguém compartilhar na rede social. Então, ou numa página de, de, de site mesmo, né? No seu site, no seu blog, uh, você vai poder fazer a, o Embedded de algumas formas, ou por código JavaScript, ou por iframe, ou se você, o seu blog é WordPress, já tem o plugin da WordPress que você gera o código, vai lá e faz a publicação. Né, você pode fazer a publicação na homepage do blog, nas páginas fixas do blog, você pode fazer a publicação dentro dos posts das publicações do blog, fica bem interessante. E aqui ele vai mostrando como fica, tá vendo? Se quer colocar logo, se quer colocar sem logo, olha como fica sem a logo. A logo da Spreaker sai, eu coloco. Eu gosto de mostrar que eu tô na Spreaker, né? É, curtida, você vai ter ferramenta de curtir para alguém chegar aqui e falar curtir, para você saber que as pessoas estão curtindo isso e lá para a parte de analytics, ó. Se você tirar, tá vendo? O coraçãozinho aqui sumiu. As pessoas não podem mais curtir a partir do de Lá diretamente pode, tá? Uh, comentários, tá vendo? Vai poder comentar, não vai poder comentar. Vai poder compartilhar, não vai poder compartilhar. A partir daqui, vai poder baixar, não vai poder baixar. Tava até sem aqui no caso do embed. Eu vou deixar com. Tá? Aqui é o ícone de download, apareceu. Tá bom? Uh, e aí você vai estabelecer. Se o tema é branco ali atrás mesmo, ou se é um tema dark, tá vendo Ó, como é que fica no tema dark? Ou se você vai personalizar um tema mais colorido, olha lá, a cor principal do player, que é esse botão, tá vendo? Ah, eu quero azul, não quero o amarelo da Spreaker, quero cinza, quero roxo, olha lá, o botão do player muda, tá? Uh, voltar para o padrão amarelo da Spreaker, utilizar esta imagem como plano de fundo do player. Você pode colocar uma imagem no plano de fundo aqui atrás. Então você sobe a imagem, olha lá, substitui. Tem que ter 1400 por 1400. Olha que bacana! Ó, aí ao invés de ter um quadrado aqui representativo, aquela imagem fica como background. Fica bem legal também, fica bem profissional também. Olha lá, olha o logo da Hogwarts Legacy aqui, tá? Uh, vou voltar como tava Capítulo: vai mostrar as imagens dos capítulos ou não? tá A largura: quanto que é? Quer personalizar? Em pixel, em percentual? Dá para fazer muita coisa aqui, pessoal. É uma ferramenta realmente muito completa. Para compartilhar, olha que interessante. Você pode, na hora que você sobe o episódio e publica, já fazer com que ele suba como um vídeo para o seu YouTube. A própria Spreaker vai fazer para você lá uma, uma Thumb, né? a famosa Thumb, que é o vídeo de capinha, vai fazer para você a Thumb e vai ficar em todo o podcast a Thumb lá. Isso ela faz para você automático. tá? Você pode conectar na SoundCloud para subir automaticamente para o seu SoundCloud e também o pessoal conseguir monetizar lá, porque tem recursos de monetização na SoundCloud. Vai conseguir compartilhar no YouTube o episódio. tá? Deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui que é justamente um episódio que eu publiquei e a Spreaker subiu para mim no meu YouTube, tá? Para vocês verem o que é um vídeo, um vídeo podcast, digamos assim, tá? Deixa eu pegar aqui rapidinho, ó, aí vocês vão ver. Até agora nenhuma dúvida, pessoal? Fique à vontade aí, viu? Para postar a dúvida de vocês, se inscrever no canal, me adicionar nas redes sociais. Deixar suas perguntas, compartilhar, me ajuda bastante. Deixa eu ver aqui se ele pega um legal para eu mostrar. Ó, vou pegar o um episódio 7 que é o de CRM, que eu falei sobre CRM. Deixa eu pegar o link aqui, ó. Ah, dá um pause e trazer para cá. Ó. Tá vendo? Isso aqui é o meu episódio 7 tanto que se eu colocar lado a lado aqui. Deixa eu ir lá, vou voltar aqui, ó, café com tecnologia. Aí eu vou ir para o meu episódio 7. Ó, o que é CRM foi o penúltimo, né? Tá vendo? Ele tem aqui, ó, 1 hora, 11 minutos, 47 segundos, tá? E veja, por eu ter habilitado esse compartilhamento no episódio, quando eu subi meu episódio pro Spreaker, que ele foi pro Spreaker e depois começou a ser redistribuído para o Spotify, para Apple, depois eu mostro como ele faz isso também. Ele já veio para cá pro YouTube, pode ver, ó, que tem as 1 hora e 11 minutos que eu calculei ali, que tá como 71 minutos, é assim que o Spreaker mostra. É, em, em áudio. Então, quer dizer, essa capinha eu não precisei nem contratar designer, nem ir no meu Photoshop e desenvolver como eu preciso fazer para os meus vídeos. Na, na verdade, os vídeos precisam ter conteúdo de vídeo rolando, né? Precisa ter um vídeo ali. Mas tem a capinha. Aqui eu não precisei nem fazer a capinha e nem preencher, porque eu precisaria se fosse, por exemplo, em um cenário onde é, a hospedagem, a solução de podcast não disponibilizasse um recurso como esse, eu teria que pegar o meu áudio, meu mp3, colocar dentro de um editor de vídeo, qualquer um, pessoal. Eu tenho, por exemplo, eu trabalho com o Cantesia da TechSmith, eu trabalho com o Premiere da Adobe, mais o After Effects para algumas coisas, ou eu trabalho com o Filmora da Wondershare, ou com o da Vinci Resolve também. Tem, tem vários que eu trabalho. Independe, qualquer um deles vai fazer esse mesmo trabalho. Eu precisaria puxar esse meu áudio lá para dentro do meu editor de vídeo. Aí eu precisaria no meu Photoshop desenvolver uma capinha bonitinha assim, ó. Colocar os overlays, etc, as camadas exportar para PNG ou JPEG, enfim, pegar essa capinha de 1980 por 1020, que é a resolução padrão hoje, colocá-la no meu editor de vídeo, começando exatamente em 00, que é aqui, é antes do primeiro frame ali, né, do primeiro frame de áudio e expandir aquela imagem até o final do áudio para poder aparecer aquela imagem estática do começo ao final do áudio do podcast. Isso vira um vídeo, eu faço, olha que trabalho, hein, tô suando já. Eu faço uma exportação chamada de render, renderização, espero renderizar, depois que renderiza, o meu áudio vira um vídeo, um MP4 ou qualquer extensão que eu escolher. Aí sim eu vim aqui no YouTube e subo, né? Vai ter só áudio, mas vai ter uma capinha acompanhando, tá vendo? Não precisei fazer nada disso. Até a parte de design, a Spreaker cuidou para mim e montou para mim, ó. Qual é a hospedagem, qual é o podcast com a minha arte, tá? Ah, ela faz aqui, claro, né? Em troca disso ela faz aqui uma, um merchanzinho pra ela, né? Maurício Casemeiro, que é o podcaster, e o título do podcast, ainda umas wavezinhas aqui para falar. Isso é um podcast, né? Para deixar mais claro. Então, veja, funciona. Funciona, 64, tá me ajudando, né? Esse episódio de 64. Tem episódio que teve bem mais visualizações, mesmo sendo um podcast num canal de vídeo. Então isso é legal, tá? É, o que mais que eu ia falar? Compartilhamento. Capítulo. Aqui eu consigo adicionar, por exemplo, é, sabe as temporadas dos filmes que a gente assiste, das, das séries que a gente assiste na Netflix, no Prime Video, enfim. Qualquer solução dessa, você tem lá tantos capítulos, vai 10 capítulos na primeira temporada e 12 capítulos na segunda temporada. Você pode criar temporadas aqui também. Se o seu podcast você achar que você quer falar sobre um assunto que fecha numa temporada e outro que ou dá continuidade na próxima temporada, ou faz um level up ali, você pode criar temporadas para ficar mais estruturado, fica bem interessante. E não só porque organiza melhor. Porque você vai ter uma quantidade grande de episódios, mas porque gera expectativa na sua audiência. Quando você termina uma temporada, o pessoal já fica doido para você estrear para as próximas temporadas. Não é assim na Netflix? A gente não fica ali esperando a data de início da próxima temporada de uma série que a gente gosta? Com você vai acontecer a mesma coisa no seu podcast. Se você configurar desse jeito, e claro, se o seu podcast for bom, tem que ser bom se tá? senão nem sem temporada vai funcionar. Então minha dica, né, é, pesquise bem sempre o que você vai falar. Não fale por falar. Não fale porque o outro podcast está falando. O podcast do outro é do outro. Pode funcionar para o outro e para e a audiência do do outro, e não para você e para a sua audiência. Seja sempre original, tá? Ah, mas eu não falo tão bem. Procure falar bem. Estude, né? Mas não procure falar como o outro, né? Não traga nada do outro. Você pode pegar referências, claro, isso é legal, né? Falar, olha, só que uma pessoa faz isso bem, né? Eu gostaria de fazer bem também ou do meu jeito, mais bem também. Só que traga originalidade, traga a sua marca, tá? Que é bem mais interessante, porque se não tá de outra, a sua audiência vai perceber, você tá fazendo um copy paste aí e ó, sua audiência vai embora, tá? Substituir mídia, tá vendo? Aqui é a, a ferramenta que vai substituir o MP3 mesmo ali que você de repente corrigiu depois que você publicou, né? Você não perde a monetização que já foi gerada e nem as estatísticas ali, o Analytics, tá? E se você quiser excluir o episódio, é essa ferramenta que exclui todo o episódio, tá bom? Vou voltar aqui, ó, de novo para Podcasts. Vou voltar agora aqui para, deixa eu ver se é em estatísticas, é isso mesmo. Voltando aqui para estatísticas, veja, abaixo eu tenho dividido, tá? Um mês, que é o padrão, ele puxa aqui os últimos 30 dias, mas tenho dividido dos meus podcasts. Então, para o meu podcast Café com Tecnologia, esse resultado desses últimos 30 dias: 126 downloads. São responsáveis dos episódios do podcast Café com Tecnologia e o podcast Leitura Sonora 29 são, são responsáveis. Então, esse meu episódio realmente gera mais visualizações. Esse meu podcast geralmente gera mesmo mais engajamento do que esse aqui. É que esse aqui veio depois, está devagar, tá mais devagar. Eu publico com menos frequência, é diferente o formato. Tudo isso você tem que estudar, mas tem o seu nicho também, tá? Uh, vamos lá, se eu entrar aqui, ó, eu vou saber qual é o episódio mais famoso até o momento, pelo menos dos últimos 30 dias. Se eu mudo meu range de datas lá, os dados vão ser outros, tá? Uh, que podem ser semelhantes ou totalmente diferentes quando eu mudo minhas datas lá, meu range, tá vendo? O oitavo é o mais famoso no momento, Hogwarts Legacy. Olha só que interessante, eu vou fazer uma análise aqui com vocês agora, que na verdade eu já fiz, tá? Mas eu vou fazer com vocês. Eu venho falando de tecnologia. Eu sou consultor de TI, eu tenho formação de consultor de TI, eu sou especialista Microsoft, em soluções Microsoft, certificado com reconhecimento. Então. Você pode ver que no meu blog, mauriciocasemiro.com e se você for lá nos meus primeiros vídeos do meu canal do YouTube e todos os meus canais, eu comecei a falar exclusivamente de Microsoft. Há algum tempo atrás eu comecei a falar de tecnologia no geral. Eu abri para Google, para Apple e eu tô falando de outras coisas, porque eu percebi. Que dá para se falar, que eu posso falar, porque até então eu adquiri também know-how para isso, skill, habilidade para falar sobre isso, domínio desses assuntos também, dessas outro, desses outros players tecnologias. E tem dado resultado. Se eu for abrir o meu analytics para vocês do YouTube, vocês vão ver isso comigo. Inclusive resultados muito interessantes, coisas que eu não imaginava. Vídeos de Apple, de iMac, de coisas que não são Microsoft, tendo um hype lá em cima. Então, quando é que eu ia descobrir isso se eu não abrisse a possibilidade de testar novas coisas, testar novas plataformas, novos temas, novas empresas, né? Aqui não foi diferente. Veja que eu venho falando de tecnologia em si, porque o podcast Café com Tecnologia tem esse viés principal, até o, até o episódio 7. Tá? Então, ó, alta produtividade, que é um dos temas maiores que eu trabalho, produtividade, colaboração, tecnologia. Né? MFA, multifator de autenticação, home office, VoIP, de novo home office depois de um ano de pandemia, redes sociais corporativas como o Yammer, uma solução de rede social corporativa, é, CRM, e aqui surgiu alguma coisa que fugiu um pouco, né? embora esteja dentro do mundo nerd, do mundo geek ali, né? não necessariamente quem mais quem tá ali. Bom, não tem, não tem regra para isso, né? É um embolado de quem gosta de quadrinho de HQ, de quem gosta de Star Wars, de quem gosta de e por aí vai, né? De Harry Potter. Então, eu, tanto aqui quanto no YouTube, eh, coloquei esse tema, né? Comecei a expandir. Que veja, nem relacionado à tecnologia está, então expandi um pouco mais. E olha só, é o meu trending. Então, quer dizer, jamais eu saberia se eu não experimentasse. tá? Então, não tenha medo. Estabelecer o seu tema não vai fugir muito. Traz para cá para o seu podcast. Ah, mas é muito diferente, meu podcast é de tecnologia e eu tô pensando em trazer depois de algum tempo já, meu podcast rodando, eu tô pensando em trazer uma pessoa para falar de culinária. Por que não? Traz, experimenta, né? Relaciona um pouco com tecnologia, né? Já que eu estou usando meu meu cenário para poder explicar. Já que o seu podcast é de tecnologia, você quer trazer uma pessoa de culinária porque te deu na telha, porque você acha que vai ser legal, porque você tem um amigo, uma amiga bem legal que é chefe de cozinha e tá querendo compartilhar, fazer colab com você no seu podcast, relaciona, né? Faz um podcast ali trazendo uma receita junto com o seu colega chefe, mas fala quais são as tecnologias que você usa hoje para assar, para poder cozinhar, quais são os, disp os dispositivos, é ótimo, né? Quem trabalha com teia e fogo, quais são os equipamentos ali da cozinha que você está usando, faz até demonstração, enfim, tenta relacionar para sentir como é que vai ser o retorno disso. Se você vê que é que vai dar retorno, que você tem material para construir, para desenvolver, para gerar conteúdo para gerar naquele formato, ali daquele tema, começa a trazer mais coisas, né? Pensa até em depois mudar, porque não? abrir um pouco a descrição do seu podcast, vai lá na descrição e fala, ó, oh, a gente também está falando de vez em quando de culinária, enfim, não é regra, tá? Por isso, minha indicação é inclusive, quando você for montar o seu podcast, quando você for inaugurar o seu podcast, não seja, não não niche muito, não afunile muito o seu tema, porque quanto mais você afunilar e deixar especialista ali, né, muito especificado, vai ser mais difícil você deixar generalista mais para frente se for uma, uma, uma um desejo teu né uma ideia tua mais para frente vai ficar mais difícil mas ainda assim é possível você é o dono do podcast se você quiser mudar tudo você muda acontece que se você fizer isso de forma abrupta toda aquela tua audiência que você construiu enquanto você tinha um tema a definido muito bem engajado ela vai embora você vai perder pode até zerar para começar uma nova audiência é por isso que muitos youtubers hoje saindo de podcast indo para youtube eles montam canais diferentes para temas diferentes é, eu, por exemplo, estou experimentando alguns canais diferentes do meu canal de tecnologia. Eu tenho um canal de culinária, para quem não sabe, com a minha mãe, que é muito engraçado. Eu gravei uns três vídeos lá e a gente vai começar a gravar agora para o final do ano, mais. Chegou a pandemia, desestruturou tudo, mas tá lá. Eu gravei vídeo com a minha mãe, que é justamente Receitas do Casemiro, e ela é muito engraçada. Então, é, nós dois na cozinha é uma bagunça só. E aí, claro, né? Aquela relação mãe filho gera aquela, aquele ambiente bacana. Eu achei interessante montar esse canal e tá lá, o pessoal tá comentando, ó, já tá gerando uma pequena audiência. É que deu uma parada, mas a gente vai dar continuidade. Tem um outro canal onde eu tô ajudando a molecada a estudar. Ensino fundamental, ensino médio, todas as disciplinas, ensino técnico. Eu tô começando a falar de continha de mais, de menos, dividir e eu tô e começando do zero para quem realmente né? e a massa hoje praticamente saiu do presencial e veio para o EAD, né? quem consegue ter computador, celular, internet, tá tentando estudar, e o YouTube hoje é uma escola, né? complementar. O teu professor está ali na tua escola, mas você vai procurar no YouTube, você acha muita coisa muito boa, e eu estou tentando ajudar também esse pessoal ensinando. O nome do canal é, é Aprenda com o Casamiro. Tem um outro que é só... De, de esse ainda não, não publiquei nada que é só de gameplays eu estou esperando juntar os equipamentos aqui para gravar de PlayStation, de Xbox, de PC para começar a colocar gameplays então por quê? porque é nichado se eu colocar trouxer o de receita pro de tecnologia o pessoal de tecnologia corre porque não é o meu público né então quando você vê que precisa gerar um outro podcast para isso cria porque aqui você viu que eu tenho Dois podcasts, mas eu poderia ter 15 aqui. Enquanto você tem uma licença que suporta o que você está gerando de horas, que você está subindo, você pode ter vários podcasts. Agora, quando você vê que o assunto tem relação, não precisa gerar um outro podcast para isso. E ter todo o trabalho de fazer o branding, achar um nome. Opa, acho que eu falei muito alto, desculpa. Gerar um brand, achar um nome, gerar uma marca, uma identidade visual, tá vendo? Tudo isso aqui fui eu que fiz. Porque eu sou, eu sou web designer e designer gráfico também, né? Aprendi aos socos e pontapés aqui, mas hoje eu não preciso de agência para construir minhas próprias peças. tá? Profissional? Não sei, mas a minha aqui fica ok, eu acho que tá funcionando. O dia que eu achar que não tá funcionando, ou eu estudo mais, ou eu contrato um profissional mais certificado, mais especialista nisso. Mas tá vendo? Eu precisei gerar um outro leitura sonora porque eu não cabia muito aqui. Porque no leitura sonora, eu falo de obras que tem um viés mais de empreendedorismo, empresarial, de obviamente esse, esses temas, eles trazem tecnologia muitas vezes. Mas eu vou começar a falar de livros aqui que não tem nada a ver com isso. Eu vou começar a ler todo tipo de livro aqui nesse podcast. E aí passa a não ter muita relação com o meu canal de tecnologia, entende por isso que eu já, pensando nisso, a médio longo Longo prazo, criei dois podcasts distintos, para não precisar ter o trabalho de chegar lá na frente com o um café com tecnologia e ficar travado para não ler livros que não tenham a ver com tecnologia. Não, cria um de leitura que lá você lê o que você quiser, tá? Então tenta pensar nisso também, que é bacana, antes de você começar a criar o podcast. Mas não fica travado por conta disso. Ah, eu não tenho microfone bom ainda. Ah, eu não tenho. Equipamento bom, ambiente profissional não precisa. Começa com o que você tem, com as ideias que você tem. Coloque o máximo de qualidade que você consegue. O principal é o conteúdo, é o que você produz. O resto você vai dando jeito, vai crescendo aos poucos. Eu comecei, meu, com zero ideias. Todo mundo começa assim, gente. Todo mundo começa assim. Eu comecei com zero ideias, eu comecei com zero capacidade técnica, eu comecei com zero tudo. Com zero conhecimento, apenas uma vontade e uma curiosidade. E aí eu comecei a ver o que era o podcast, como funcionava, o que alcançava, o que trazia de benefício, como é que fazia para aprender, qual microfone melhor. E aí comecei a juntar dinheiro para comprar um microfone bom e pensar em sistemas. É, gratuitos de hospedagem e depois pensar em começar a pagar, começar a fazer continha quando que ia cobrir o um investimento e a partir do dia que cobriu o um investimento o quanto que ele ia me trazer de rentabilidade para poder subsidiar outros, outras fontes e frentes minhas, tá? É um trabalho de formiga, é aos pouquinhos. Isso que você tem que ter persistência. Você não pode desistir no primeiro dia. Você não vai ter grande audiência no primeiro dia. Vai demorar para o teu vídeo, para o teu podcast começar a, a, a gerar. É, engajamento, mas depois que gera, você vai acompanhando aquilo e vai trabalhando, vai publicando, né? A divulgação é muito importante, mas enfim, eu não vim hoje para falar de técnicas. Para técnicas, eu venho trazer outros vídeos para vocês aqui. Eu vim falar da Spreaker, então vamos continuar aqui. Ó, monetização: olha só, para esse mês, ele gera o um relatório para mim aqui. Ó, tem geral de todo o podcast e tem o um relatório mensal. Tá vendo aqui, ele gera a quantidade de impressões. Impressões é aquele famoso, aquele famoso indicador, né? Quando a pessoa acessa para baixar ou para escutar o podcast no player dele. E aqui, ó, ele mostra os ganhos. Tá vendo que são bem pequenos? São ínfimos. Se eu tivesse olhado para isso aqui, eu já teria desistido. Um um dólar e um centavo e um cent, né? No mês. Claro, eu deixei de postar já faz algum tempo. Então tem que ter recorrência. Eu tô falho nas publicações. Mês que vem. Eu já vou conseguir publicar mais episódios e espero que todas as terças eu consiga sem falhar. Porque, enfim, são vários canais que eu tenho, são canais no, no YouTube, são dois podcasts, mas a ideia é falhar o menos possível, até chegar o dia que você consegue é, cumprir sua recorrência sem falha nenhuma, tá? porque isso também gera desinscrições. Então aqui você consegue acompanhar os cliques frente aos ganhos. Por que a pessoa clicou e não ouviu? Né? Então aqui está mostrando que tiveram 15 impressões mas os ganhos ó foram respectivos tá deixa eu mudar aqui ó deixa eu ir para mês passado ó aqui já foi diferente já foi um pouco melhor porque eu tive mais publicações aí eu tenho que descobrir por que, que foi melhor pera aí eu publiquei mais né e por aí e, e assim por diante eu vou corrigindo meus meus minhas estratégias tá aqui ele mostra por dia quanto que foi aqui aconteceu alguma coisa porque teve ó 15 impressões aqui Acho que geralmente datas em que tem mais impressões são as datas de lançamento, são de fato as datas que eu publico aquele episódio, tá? Aí eu tenho as configurações gerais do podcast, tá? Aqui é da conta, é até antes do podcast, é a conta, tá vendo, ó? Quem é o podcaster? É o Maurício e Casemiro, você sobe uma foto representativa, troca quando quiser. Coloca aqui, ó, quem que é aquele podcaster, você coloca a sua data de nascimento para a plataforma, isso não fica externalizado. O gênero você coloca ali um site, que é legal. Aqui já começa a sua própria divulgação. Do podcast vai para o site, do site para o blog, do blog para o canal no YouTube, rede social, etc. Vira uma, uma, uma rede que a pessoa fica ali, ó, nos seus canais. Se ela não consumiu o podcast, ela vai descobrir que tem YouTube e gera engajamento lá. Tá? Perfil do Facebook, coloquei. Twitter também. Então, aqui são as configurações gerais. Aí, ó, eu tenho a senha que eu posso alterar, eu tenho o e-mail que eu posso logar e as contas conectadas, ó, tá vendo? Todas estão conectadas. Meu Facebook tá conectado, inclusive ele lê todos os meus as minhas páginas. E os meus perfis, porque eu posso escolher aonde que eu quero publicar. Se vocês não sabem, eu tenho uma página chamada Podcast Café com Tecnologia e outra chamada Podcast Leitura Sonora no Facebook, porque eu também faço publicações lá, eu faço amarrações. Quando eu publico o meu podcast, meu episódio do podcast A, eu vou na página do podcast A no Facebook e divulgo lá, porque também começa a gerar engajamento. É mais um ponto lá. É no, na página do meu perfil, é no grupo XPTO, é na página do podcast. Tá? Você pode ter uma página proprietária, né? E aqui eu não comprei domínio, mas você pode comprar o domínio do seu podcast e criar um blog, um site para o seu podcast. Tem podcast grande hoje que faz isso aí e funciona muito bem para eles também, com certeza. Tá? Conectado ao Twitter, conectado ao YouTube, ao SoundCloud e até ao meu Tumblr, que muitas pessoas não usam muito, mas eu tenho. Ó, conectado à minha conta Google e conectado à minha conta Apple. Eu já conecto em tudo porque quando eu publico meu episódio, ele não vai só para os agregadores que é o principal é para o Spotify, para a pessoa ouvir o episódio, é para a Apple Podcast. Ele vai também para as redes sociais e você já faz uma divulgação rápida. Vocês, alguns de vocês. É, que acompanharam, que já estiveram na live ou quem está ainda na live, é, provavelmente veio de alguma publicação ou estava na minha página do YouTube, recebeu a notificação do sininho lá que quando você ativa o sininho badalo, os YouTubers conseguem notificar para você quando publicam um novo vídeo ou uma nova live como essa aqui, ou você veio a partir do, do meu, YouTube, meu Facebook que também divulgou. Por que divulgou e você soube e você veio e chegou até a minha live? Isso aqui. Que tá conectado. É assim que funciona também na minha ferramenta de live, tá? Funciona do mesmo jeito para o podcast. Bom, contas ah, conectadas, né? É, vamos voltar aqui, ó, podcast. Vou entrar de novo, hein? Visualizar e editar. Bom, tá aqui. Ah, ver a prévia e embed ou link RSS. Isso aqui é muito importante. Que é o link... De RSS do seu feed. É ele que vai distribuir. Sem isso aqui não se distribui. Quer ver uma coisa? Se eu vier aqui, ó informações básicas do podcast, a gente já passou por isso. Página de configuração do podcast, tá? Você pode subir uma banner para ficar bem profissional, vai colocar lá o site, ó, o Apple Podcast, o link direto do Apple Podcast, que a Apple é meio que especial em algumas coisas, sempre é, né? A Apple, a Apple é meio diferentona em algumas coisas. Então, ela trabalha com uma publicação um pouco diferentona, a gente precisa colocar o URL aqui. Uh, mas ela já manda para o agregador naturalmente, vocês vão ver daqui a pouco. O perfil, de novo, do Twitter, nome Skype, mais um ponto de contato. Você tem Skype, a pessoa vai lá ver, clica, opa, tem um podcaster aqui que está falando sobre esse assunto, eu quero conversar com ele. Skype communication, foi. Tá? Número telefônico, eu externalizo, não tem problema, esse é o meu número público tá? para as pessoas entrarem em contato via WhatsApp. Contratação de consultoria, treinamento, o que precisar, licenciamento Microsoft, tá? Uh, opções de compartilhamento automático, olá. Vai compartilhar onde? Na página de Facebook, podcast, Café com Tecnologia. É para lá que os episódios vão tratando-se de publicação no Facebook. De primeira, automatizado. Nada me impede de eu criar um link na mão, colocar no bloco de notas, Ctrl C, e eu colocar um Ctrl V aonde eu quiser, no grupo que eu quiser e tiver permissão, claro, na página que eu quiser, e tiver permissão, no meu, nas minhas páginas, no meu perfil, no, no, no feed do meu perfil, tá? Pontualmente, sem problema nenhum, em outra rede social. Customização de RSS, eu já fiz essa customização. Só que é encontrado também pelo Google, tá? Ó. Tecnologia qual meu website, tá? O que mostra embaixo na parte de cop copyright, uh, o e-mail para contato, eu criei um e-mail para o meu podcast, tá? Aqui, ó, quem é o autor, tá? Olha aqui como é que aparece o feed, ó, no, no, nos leitores de RSS, aqui nos leitores de feed, tá vendo? Vai aparecer com as tags, então... É super importante trabalhar com o arquivo depois e taguear ele bonitinho, ó como aparece no Apple Podcast e como aparece no Google Play, ó, tá vendo? Com título, com descrição, com autor, tá? E aqui é o, é o RSS do podcast e também o e-mail vai para lá também para poder as pessoas entrarem em contato quando baixam o arquivo MP3 e descobrem que dá para descobrir o nome, o site, o e-mail daquele podcaster. Ah, tudo isso aqui é para otimizar e você ter o máximo de possibilidades de contatos para gerar receita, tá? É, caso você vá monetizar e quer gerar receita com o seu podcast. Então, painel de controle, informações básicas, distribuição. Aqui está um ponto muito importante. Olha lá. O que, que eu falei? Isso aqui é um ponto importante, tá? Apple Podcast. Ó, adicionado adicionado. Spreaker, que é o da própria plataforma, não tem como não estar, tá, né? Esse é o primeiro. Spotify, adicionado. iHeart Radio Rádio, que a, a iHeart agora é junto com a Spreaker, né? Mas ela tem sua própria plataforma e tá lá também. Google Podcast. Muito embora na Amazon Music não esteja mostrando aqui esse adicionado, ele já tá lá também. Se eu pesquisar assim, ó, Amazon Music Podcast, Café com tecnologia. Vamos ver. Olá, music.amazon.com. Se eu clicar aqui, adivinha para onde vai? Olha lá que bonitão, Amazon Music. Olha que sensacional com blur atrás. Bonita essa página inicial do podcast da Amazon. Ó, podcast, café com tecnologia, minha arte aqui. Tá? quem é o podcaster o autor Maurício Casemiro Olha lá a descrição com os links para levar para onde eu achar interessante Olha os episódios todos bonitinhos lá ó cada um com sua imagenzinha personalizada com o um título ok Onde a pessoa pode adicionar para ler depois na fila de escuta na watchlist nesse caso na na lista nem list né Lista de escuta, tá? Não só isso. Se eu voltar aqui, ó, como um visualizador, como uma audiência, se eu vier aqui, ó, café com tecnologia, aqui também, ó, vai aparecer. Então, olha como aparece lá na Apple Podcast para os eyes da vida, iMac, iPhone, iPad, olá, para quem usa a plataforma Apple, tudo bonitinho, ó, dá um até a oito, dá Play, assina o canal, né, o podcast ó abre no Apple Podcast se quiser é? aqui ó tem detalhes sobre o episódio vamos pegar esse Legas por exemplo ó traz mais informações copyright para Maurício Casemiro para que ninguém viole os direitos né uh, se eu vier aqui para Spotify mesma coisa a líder hoje no Brasil né tá vendo ó aos episódios todos bonitões aqui, ó, para ouvir no seu Spotify Mobile. Qual tá na lista de reprodução, qual que não tá, mais mais opções aqui, ó, detalhes do episódio, ver todos os episódios, adicionar a fila. Tá? E fica bem profissional, tá? Fechar esse aqui e esse aqui, esses três para dar espaço para mais aqui. Já abri aqui, ó, iHeart Radio, Google Podcast, Castbox, Deezer, só para vocês verem que uma submissão só um upload só faz ir para todos esses agregadores aqui tá? você atinge maior audiência porque você você manda para mais lugares olha como é que fica na iHeart olha como fica no Google Podcast aqui Muita gente não está trabalhando ou escolheu uma empresa de hospedagem que não está mandando ainda para o Google Podcast. É difícil, a maioria está mandando hoje, mas tem, mas tem algumas que não mandam ainda. E aqui é importantíssimo, porque a maioria das pessoas hoje no Brasil, em questão de smartphone, é, usam Android. Não usam iPhone. A grande massa usa Android. Então vai atingir quem? Quando você acessa o podcast, vai ir lá para o Google Podcast. Se não tiver Google Podcast, aí pode ser que ela consiga acabar chegando nos outros, no. no no Spotify, etc, etc. Mas pode ser que essa pessoa ela tenha, ela tenha Android, celular Android, porque ainda não pode comprar ou pagar um iPhone, por exemplo. E aí, se você mandar um link de Apple Podcast, ela acaba não escutando. Você não chega até essa pessoa. Então, é importantíssimo você conseguir fazer a distribuição para Google Podcast, tá? A Castbox. Olá, Deezer, Podcast addicted tá Potchester e a, Sa a Savan, acho que é assim que fala S-A-V-N -A essa que eu não estava conseguindo lembrar o nome Gil Savan tá bom deixa eu fechar aqui ó esses agregadores todos aqui para continuar a explicação minha a explicação minha aqui tá a uh, configuração distribuição aqui é a configuração da banner já passei episódios aqui são os episódios em si Aqui são as opções de anúncio. Aqui a é importação de episódio. Se eu tiver lá. Putz, Maurício, eu já estou trabalhando com a Libsyn. Já estou trabalhando com a Anchor. E eu quero ir para a Spreaker. Eu vou ter que fazer tudo de novo ou pegar a MP3 por MP3. Não, você pode já trazer identidade visual, você já pode trazer todos os seus episódios, você pode trazer todos os seus suas temporadas de uma vez só. Pega o feed RSS da onde você quer sair e traz para cá, envia que a Spreaker vai tomar a, a, a ela vai vai se, né? ela vai tomar para si a responsabilidade do seu RSS, você vai administrar a partir daqui na importação. É uma migração de plataforma, tá? Bom, Acho que é isso, é uma introdução apenas, já mostrando a plataforma que eu uso, tá? Depois eu quero mostrar para vocês como é que grava aqui, ó, no Spreaker Studio, eu vou fazer uma live gravando um podcast para vocês verem como que é. Tá? E gravando no formato de gravar para depois editar, vou mostrar como é que eu edito, quais softwares que eu uso para editar e deixar ele bem profissional, com áudio mixado, etc. E vou também gravar em uma live de vídeo do YouTube, transmitindo para minhas redes sociais como eu estou fazendo agora, gravar uma transmissão de rádio, que seria um podcast live, para vocês verem como que é ali. Eu vou dar uma de Emílio Surita. Tá? Que vai controlando ao vivo ali todos os as parafernalhas e os sons e as entradas de áudio, etc, etc. Obviamente, eu não vou ter experiência de um radialista, mas já, já, já faço alguns episódios assim e já tá bacaninha, já tá legal, tá? A ideia agora é só tornar cada vez mais profissional. Bom, hoje, ao divulgar o. Essa live de hoje aqui sobre a Spreaker, eu mandei em alguns grupos aos quais eu já sou membro de podcasters lá no YouTube. Eu não sei se alguém tá vindo de lá, tá? Se alguém tá vindo de lá ou não e é podcaster ou quer ser podcaster ou tá começando a ser podcaster, eu faço um convite, tá? Eu tô começando a abrir tanto as minhas lives do, do YouTube. Para vídeos no YouTube falando de tecnologias no geral e outros assuntos, né? Se tiver com dúvida quais são os meus assuntos, dá uma olhada no meu canal, procura aí no YouTube, Maurício Casemiro, e também para meu podcast para fazer collab, tá? Então, quem tiver interesse em fazer collab comigo, gravar um vídeo comigo para a gente falar em alguma live, ou em algum vídeo gravado do YouTube, em algum assunto de tecnologia, algum assunto bacana que tenha a ver comigo e com você, ou com você e mais uma galera, fique à vontade tá? Então pode mandar, pode, pode se comunicar comigo. Tem o meu e-mail embaixo, ó, que eu deixei aparecendo já, mauricio.casemiro@outlook.com. A gente faz uma call, vê se bate as ideias ali e aí fazemos colaboração, né? Eu gravo um conteúdo para você, você participa de um conteúdo meu, vou gostar bastante e vou agradecer. a mesma coisa para podcast. Se alguém quiser participar de algum episódio meu de podcast, falando de tecnologia, de eu tô, eu tô expandindo mais, né? Então, de vida no geral, pra vocês terem ideia? Eu vou gravar um podcast ou um, no final dessa semana, no começo da, da semana que vem, sobre cringe que tá deu um, deu um hype aí na semana passada, né? Que é o pessoal da geração Z aí é, falando sobre o que a geração Y, os millennials, né? Como eu, por exemplo, que sou de 87 o que dá vergonha alheia para eles, né? Isso na verdade foi um estouro aí na semana passada, já tá até esfriando, mas eu quero falar também no meu podcast que eu achei o assunto super, super importante. Ó, vai ser mais uma mudança falando de algo que não é totalmente relacionado com tecnologia, mas dá para falar muito de cringe dentro de tecnologia, o que você considera o pessoal da geração Z, os millennials, eu, por exemplo, quando eles falam, quando ele fala que tem saudade do disquete, você acha cringe, etc, etc. A gente vai montar um podcast sobre isso. A turminha já está sendo montada, eu já estou falando com algumas pessoas que se interessaram de gravar o podcast comigo, mas você que está vendo esse vídeo, essa live gravada agora, ou agora ao vivo, ou depois, porque fica gravado e no canal do YouTube, se você quiser participar... Pode mandar e-mail para mim, pode entrar em contato e mandar teu tema aí, você sendo podcaster ou, podcaster ou não, apenas sendo um profissional que quer participar é, de um assunto qualquer né, no meu canal do YouTube ou no meu podcast. Fique à vontade, tá bom? No mais, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Não tem nenhuma pergunta? Vou abrir agora os dois minutinhos aí para as perguntas finais. Se vocês não me seguem ainda, tá? Por favor, me sigam aí no YouTube. Compartilhem com suas redes, se vocês quiserem, isso me ajuda muito. Mais uma vez falando que eu bato sempre na tecla, é importante, né, é o meu trabalho e meu podcast também. Se quiser seguir lá e ouvir, terça que vem já volta a publicar tanto aqui quanto aqui. Então se vocês tiverem inscritos, vocês vão receber notificação sobre os novos episódios, tá bom? E é isso. No meu canal do YouTube vocês encontram aí vídeos de tecnologia, vocês encontram Tutoriais, resolução de problemas, novidades, tá? Ah, se inscreve no canal, ativa as notificações. Se gostou do vídeo, dá um like e muito obrigado pela participação. Nenhuma pergunta, nenhuma dúvida, nenhum comentário. É isso então, pessoal. Obrigado pela participação. Tá? Até a próxima live.